Vocês trabalham à noite aqui também? Tô vendo a luz ali. É, quando nós vem com a família, daí a gente fica à noite aqui. Fica um pouco à noite, né? Mas trabalha também à noite? Trabalha, Se for preciso. se for preciso, trabalha. Gente, mas essa casa é muito grande, Silvia. Olha o tamanho. Quantos aqui tem? 150 metros quadrados? 150. Dá Acertei. 180 com as paredes, né? É. É. E vai ter ainda a varanda? Vai. Aqui vai ter uma varanda aqui na frente, aqui, ó. Aham. Ela vai virar lá atrás, lá, ó. Vai ter uma lavanderia ali. A varanda vai ser em L. Vai ser em L. Uhum. Depois eu quero levantar um muro lá também, ó. Que eu já coloquei as pedras lá. Vou levantar um muro e vou cobrir lá também o fundo lá. Ah, você vai cobrir aquela parte? Na realidade eu queria fazer um telhado verde, né? Mas dá, ué? Mas cadê? Quem que vai ajudar? Apoiar. Ué, faz propaganda aqui. Quem sabe vem um te ajudar aqui. Tem várias opções de telhado verde, Um filha. telhado verde ia ficar bonito aqui, né? Ia dar quase a altura lá da Do, estrada lá. da estrada lá, né? Ia ficar bom, Ô, mas. dona Silvia, explica pra nós então. Nós estamos aqui em Socorro. Como é que chama esse bairro? Gramal Grande. Gramal Grande. É, até lá na venda embaixo é Rio do Peixe. É. Depois vira Gramal Grande. Então, você nasceu na roça, Nasci. você viu o caso de pau a pique, foi pra cidade, viu que dava pra conseguir. É, tinha uma de pau a pique aqui na casa do meu padrinho. Os pais dele Tinha, moravam. Tinha. tinha. É, eles derrubaram, né? É. Quando eu era criança, eu lembro. Eu gostava de comer a terra da parede Ah, do pau. você era daquelas que comia terra da parede? Comia. Vou apresentar a sua filha que tá aqui. Ô, Silza, chega aqui também. Você tem que aparecer também. O Eduardo, não sei o que que tá lá pra baixo. Ô, Eduardo, vem pra cá também. Vamos conversar aqui. Obrigado. Quer dizer que ele não quer, né? Não. Conta uma coisa pra nós. Você que veio da roça. Geralmente, os pessoal que sai da roça, eles não querem saber mais de construção com terra. Por como que você foi cair nessa história de fazer uma casa de hiperadobe, que além de ser de terra, é uma coisa muito moderna, né? Como é que aconteceu isso na sua vida, filha? Então, na realidade, eu queria fazer uma casa de pau a pique, né? Eu tô Sim. assistindo o seu vídeo do biscuit. Eu falei, vou fazer uma casa de pau a pique, né? Aham. Uhum. É. Mas é. Daí depois eu assisti o seu vídeo com o Marcelo. Marcelo? Isso é. Imperadobe? É, hiperadobe. É, daí eu falei assim, ah, o pau a pique do tamanho que eu quero vai ser muito difícil, né? É. Porque eu queria de tamanho, que bastante filho, né? Daí eu Espera um falei assim. pouquinho, bastante filho, mas tá tudo crescido, já tudo maior. Ah, mas eles gostam de ficar tudo aqui, né? Ah, é? É que a Tudo gente junto. gosta de ficar em par das asas, né? Ah. Daí eu falei, ai, pau a pique, acho que vai ser muito difícil, né? Porque tem que pisar o barro, né? Tá certo. Daí eu vi o hiperadobe, eu falei, ah, acho que vai ser mais fácil, né? Não Uhum. sei se tá sendo mais fácil, né? Pois é, eu acho que para pau a pique é mais rápido ainda, né? Só que eu acho hiperadobe é muito interessante porque dá umas paredes grossas É. que vai dar um isolamento bom, tanto para o frio quanto para o calor, né? É, o pau a pique, o problema é que tem que cortar a taquara, tem que puxar a taquara lá de baixo. Ganhei essa taquara do meu padrinho aqui embaixo, aqui, ó. Ah. Daí ele falou assim, não, tem taquara aí, pode cortar à vontade aí. Aham. Mas Tem que daí puxar a tem que taquara. puxar a A taquara, né? terra já tá aqui mesmo, né? É, daí como a gente fez a terraplanagem aqui, né, teve que fazer. Daí tinha terra ali, eu falei assim, ah, Aproveitar para hiperadobe. vou É, que daí aproveitar, ela né? começou a pesquisar É. e achou mais interessante. Escuta, mas e quem fez esse projeto dessa casa? Ela mesma. Eu, né? Você mesma? É, eu ela que mesma. desenhou as Eu casas. desenhei, daí. Eu queria a casa de 150 metros, né? Aham. Uhum. Daí, da primeira vez que eu fiz o desenho, eu falei, ah, mas acho que tem alguma coisa errada, né? Porque eu tinha que deixar a largura do saco, né? A metragem do. Ah, você esqueceu. Esqueci. Daí eu fiz tudo de novo, Fez né? tudo de novo. É. Você fez. Isso aqui tá com 45, mais ou menos. Quase meio metro, né? Que Acho que tem. dá, né? Eu acho que dá uns quase meio. É, uns 45, é. É Mais ou 45. menos, é. Então, mas aí, onde é que você foi buscar informação para fazer isso? Porque só no vídeo. Um vídeo não deu. Você foi procurar mais coisa, né? Ah, eu assisti, tem o BioHabitat, né? Que eu Uhum. assisti também. Pode falar os canais que você viu. Pode, né? Pode, por Daí favor. tem o BioHabitat, daí eu vi uma construção ali em
Piracaia. Piracaia. É, tem uma ecovila, né? Tem a ecovila do Hiroshi, é, será? É, isso. Sei. Fez Fiz com o rapaz de lá, né? É. Daí eu vi dele, o dele também, só que o dele é super adobe, né? Sei. Super adobe. Super adobe é de tijolo? Não, o super adobe é outro saco, né? Isso, isso, isso. Daí eu vi o do Marcelo, daí eu procurei nos seus comentários lá, né? Eu fui procurando lá. Olha só, daí, gente, como que faz. O pessoal fala onde que compra, né? Aham, uhum. E daí, você foi atrás? Daí eu fui atrás, liguei. É lá em São Paulo? Esse aqui... Achamos um em São Paulo e achamos um perto de Piracicaba. Uhum. É, Rio das Pedras. E eles entregaram aqui, não? Não, não, veio pelo correio. Eles entregaram, não, né, o caminhão. É, o caminhão é, entregou é, pra você. É, o Rio das Pedras entregou pra gente certinho. Ou de São Paulo também. É, de São Paulo entregaram. Então, você fez o projeto. Essa casa é muito grande, né? Você acha que os filhos vão vir dormir aqui, é isso? Vai, mostra pra eles os cômodos. É, vamos... Aqui é a sala, deve ser. Sala, é, cozinha? A sala é a cozinha, né? Isso aqui vai ser a sala. Onde que vai ficar o fogão de lenha? Ah, o fogão de lenha, eu tô... Você viu que eu já falei... Eu queria fazer igual a sua, né? No meio, no né? No meio, no é, meio. Eu pensei de fazer isso aí no meio. Eu acho muito legal. É, mas eu vou fazer o fogão de lenha, né? Daí eu sei o que eu vou fazer. Lá eu fiz uma cozinha, que é do meu salgado... Né? Ah, porque você vai você trabalha com salgado. É, e você vai, trabalho com salgado. E você acha que você vai continuar trabalhando com salgado aqui, então você já fez... Ah, tem que fazer alguma Sim, coisa. Sim, mas a máquina, na realidade, a firma vai ficar na cidade. É. Aqui vai ser mais pra gente trabalhar aqui na redondeza mesmo. É, pra região aqui pro pessoal. Só na região aqui mesmo. Ah, é a filial aqui, então. É, porque a fábrica mesmo vai ficar vai lá ficar com... Lá. Com o mais novo, né? O mais novo vai assumir agora. Então, aqui é uma suíte. Aqui é uma suíte. É. Gente, olha o tamanhão do banheiro. É, só que aqui eu vou fazer um... Como o pessoal fala? Um closet. Ah, vai ter um closet é, já. É, vou partir no meio Ah, ali. Por isso que tá grandão assim. É. Entendi. Tá grandão assim. É, aqui é mais uma, né? Aqui mais uma suíte? É, só que ali tem um lavabo. Uhum. Daí vai ser repartido também no meio. Tá. Lá também é igual suíte. Aqui, o outro suíte. O quê? São três suítes, então? São três suítes. Que chique, hein? É. Nossa! Muito legal. Agora, você falou que aquele cômodo ali, né, que vai servir para você continuar trabalhando com o salgado aqui, né? Mas não vai ter porta ali? Ah, vai ser por fora. Pela lavanderia. Não, pela... não entra por aqui, pela não casa, por então? Não entra por aqui, é, para não ter contato, né? Porque eu não gosto que... Mistura as coisas. É, o pessoal fica entrando. Ah, aqui, chega né? A visita, já vai entrando. É, vai entrando, né? Porque os filhos já sabem que não pode, né? É, nos filhos sabem. É. Escuta, ô Silvia, você fez o projeto, né? Então, vamos contar para as pessoas um pouquinho como que é a técnica de construir. Porque a fundação, né, que é a base... Ela é meio igual à construção normal, é, não é? Eu fui meio abusada, eu fiz diferente. Opa, então conta isso, é que eu gosto dos diferentes mesmo. O pessoal faz fundação de concreto, né? Cimento, tudo. Eu pesquisei lá, tem gente que faz até por cima da terra, né? Sem fundação, né? Antigamente fazia, uhum. Né? É, o super adobe, né? Daí tem quatro fiadas aqui embaixo aqui da terra aqui. Daí eu fiz com terra e cimento. Tem mais. Tem quatro dessa aqui embaixo. Tem quatro pra baixo? Tem quatro pra baixo. Mas você fez com saco também? Não precisa? Não, eu fiz com saco. Ah, é? Eu fiz. Só que daí eu misturei o cimento na terra, né? Uhum. Assim... Tem quatro pra baixo, gente? Tem quatro gente. Pra baixo desse aí. Mas por que você chegou a essa conclusão que precisava fazer pra baixo? É, na realidade eu paguei aquela maquininha que vem aqui e pra compactar? É, não, que faz o alicerce. A gente não fez na mão. Ah, então tá. daí eu acho que ela meio que afundou demais, sabe? Daí já tava fundo já, eu falei, agora vai, né? Agora vai desse jeito. Já tava mesmo, né? Você já viu uns vídeos do Orlando, um vídeo do Orlando que ele fez uma casa de cobre? Ele fez com rachão de pedra, não era? Você lembra? Era viu? Rachão, é. Era rachão, você não pensou de fazer daquele jeito? Então, é mais por causa da mão de obra mesmo, né? Porque daí eu que ia ter que fazer tudo... Uhum. Ou carregar as pedras. Lá entendi. Naquele, lá carregar tem, as pedras, pedra, ó, lá no Ah, no cantão no tem. Muro, lá, vamos no lá plano, ver? Lá. Só que também eu não comprei a pedra grandona, né? Eu comprei Você as comprou menores. Essa menorzinha aí? É, as menorzinhas. Ah, isso aí é pra escoar água, é isso? É, isso aí vai ser. É o alicerce do muro, né? Que a gente vai fazer, ó. O muro ah, ali, esse que muro que você tava falando que vai fazer aí? É. E pra ele... segurar o barranco, né? Entendi. Mas você acha que precisa esse muro baixinho aí? Ó, porque o muro não é muito alto, né?
Não, mas conforme vai chovendo, tá vendo? Vai desabando o barranco, né? Ah, entendi. Entendeu? Daí é pra segurar, né? Pra segurar. Se não chegar uma hora, sobe a estrada aí do vizinho. Ah, sobe a estrada do vizinho. Tá certo. Então, aí, os sacos. O que que você colocou na terra? Você colocou alguma coisa além de terra? Não, aqui em cima só terra. Só terra que só tem terra, aqui? Só terra. E ela tá... Ela vai endurecendo, vai, né? Endurecendo. Porque eu tô fazendo devagar, né? Aham. Uhum. Faz quantos meses você tá fazendo aqui? Ah, quantos meses faz, tio? Você lembra? Nossa. Começamos no final do ano, não foi? Foi. Então dá o que? Uns Na realidade, meses. Eu que o Eduardo tava fazendo o alicerce, né? Só nós dois sozinhos. Só nós dois. Você com o marido. Ele ficava no saco, porque ele não pode fazer peso, né? E eu carregava as latas. Uhum. Enchi. Só que daí, quando ele teve o AVC, a gente parou, né? Sim. A gente parou. Daí agora, né, tá assim, né? Quando o marido dela pode vir, a gente vem e faz uma fiada. Faz uma fiada. E assim a gente vai indo, né? Uhum. Mas é, tá assim mesmo. Então é só... Mas vocês umedecem a terra, não? É, é que aqui tá bem em tempo de chuva. É, quando tá seco, a gente coloca no saco e depois molha o corregador. Ah, primeiro você coloca no saco, depois molha com o regador. É, porque senão fica muito pesado, né? Se eu molhar antes, entendi. Vai ficar muito pesado. Tá certo. É só eu e ele, né? Uhum. Chega uma hora que você... Vocês têm foto disso, não? Vocês trabalhando? Alguém tirou? Tem. Quem que vai mandar pra mim? Eu mando. Você manda pra mim? Eu tenho bastante. Ah, pode mandar todas as fotos que você tiver. Uhum. Então, daí agora acontece. O Eduardo fica no carrinho, o marido dela enche com a lata, uhum. E eu vou socando. Né, vou molhando, enquanto eles estão fazendo, eu vou molhando e vou socando. Uhum. Né? Você soca com aquele socador a gente fez um socador ali, tá de ali. De socar contra... pra daí fazer a o piso. Gente vai, eu vou socando, né? Nós conseguimos fazer uma fiada assim, ó. Você não é, né, Silvio? Na casa inteira. Na casa inteira. Tá. E depois, você falou que você não tá batendo na lateral. Pro lado de fora eu não vou bater. Só pro lado de dentro. Só pro lado de dentro. Pro lado de fora você vai deixar o relevo, então. Vou. Ficar as ondinhas. Vou. É, porque pro lado de dentro dá pra ver que tá batido, ó. Aham. Uhum. Vamos ver. Dá pra ver. Tá mais reto, é. E agora lá por fora ela quer deixar os redondinhos. Tá certo. Agora, nessa coisa do Imperador, que nem no Power Peak também, tem que já pensar na onde que vai ser os vãos, né? Das portas e da janela. Você já tá pensando nisso? É, aqui já tá tudo, né? Com você já vãos. Deixou, daí, então. Daí eu coloco essas madeirinhas aqui, ó. Pra fixar o batente. Ah, olha só. Você viu isso aí nos vídeos também? Vi. Aham. Pra poder segurar aí depois. É, pra poder segurar. Daí... Entre, cada duas fiadas você bota uma madeirinha. Madeirinha. Ah, por isso que ali tem também. Ali vai ter uma porta. Onde vai ter as portas. Que legal. Muito joia. E que altura que tem que colocar o batente? Tem que, na hora que chegar na altura do batente da porta... 2 metros, né? Daí já coloca... Você já coloca para poder assentar as próximas camadas, né? Saco, né? Do saco. Então, e você já sabe a altura que vai fazer, não? Então, é 25 fiadas eu vou fazer. Não sei quanto que vai dar o dedo. Ah, você não sabe? E se der 10 metros? 25 fiadas? É. A altura de 2 metros e quanto? Não, é possível. 2 metros e 40? É muita coisa, 25 fiadas, fia. Mas eu contei da dona Ana, deu 27. Você contou lá? Não é possível. Deu 27 dela. Eu não sei se porque tem saco que eles encheram pouco. Pode ser. Não, mas porque, ó, tem quase 10 centímetros aí. Eu acho muita coisa, 25. Vai ficar 25. Muito alto. Ah, não, acho que ela tem razão. Se dá uns 10 centímetros, é isso mesmo. Aí vai dar... É, o da dona Ana deu 27. É, então é uns 3 metros. Mas ela tem um saco bem fininho. Não, tá certo. Nós que tá errado, é. Tá certo, vai dar certinho mesmo. Ih, essa daí fuça, viu? Você tá boa de cálculo, viu? Quando que é seu aniversário? 19 de março. 19 de março. De São José. Dia de São José, dia de plantar alho. Aqui também? É, dia de plantar alho. Que legal. Você plantava alho aqui? Eu sei porque o vizinho aqui, né, ele ficou... Arruma uns alhos pra me plantar em São José, arruma. Aí ele falou pra você que era, né? É, daí ele falou, daí que eu fiquei sabendo. Então depois nós vamos contar um pouquinho da sua vida, quando você morava naquela fazenda ali atrás, né? É, ali na fazenda ali. Foi aqui que você nasceu ou não? Não, eu nasci no Rancho Alegre, lá perto do Mujolinho, lá onde eu mostrei. Sei, no caminho, né? Mas você nasceu de parteira ou não?
foi de parteira. Foi de parteira. Tem uma casinha bem velha aqui caindo. Tenho dois irmãos que nasceu aqui. Uh-huh. É, que nasceu aqui na casinha aqui. Eles são mais velhos que você? Nasceram de parteira. Quando a minha irmã nasceu de parteira, eu lembro. Você lembra? Lembro. Como? Lembro quando... Quantos anos eu você tinha? Eu lembro porque eu perguntava pra minha mãe como que nós queríamos saber, né? É, como da que... onde que vinha, aparecia, né? Da onde que aparecia, que história, né? Que a mãe contou pra você? Ah, ela falou que a parteira já tinha dentro da bolsinha. Então. Daí quando a parteira descuidou, nós corremos molhado dentro da bolsinha. Não tinha nada. Ai, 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 ai. É, eu tenho umas lembranças de quando morava aqui, acho, mas... Ah, tinha uns 5 anos. Aham. Daí que eu comia terra ali na casinha ali da, do, da mãe do meu padrinho. Mas você lembra você comendo terra? Lembro. Mas o que a barriga deixava? Eu e a irmã dele, que tinha a minha idade, e nós duas gostávamos comer terra da parede. Não sei, acho que era verme, né? Era lombriga, né? Você acha? Tenho certeza. Falta de nutriente, né? É. Ai, ai. Mas e que o pai e a mãe faziam quando vocês moravam nessa casinha? Trabalhava para os donos da fazenda ali embaixo? Meu não? Pai tirava leite. Mas para essa fazenda é, mesmo? É, aqui em cima meu pai tirava leite também, era bem lá em cima lá. E depois a gente mudou lá embaixo. Mas daí vocês eram colono pai... daqui, da era fazenda, colono. É isso? Era colono. Ah, tá. Aqui a gente morou pouco tempo, que era com o seu Luiz Colli. Daí depois a gente mudou lá, que era o irmão dele mesmo, o irmão, né? É. Entendi. Mudou lá e meu pai era tirava leite, meu pai era o único que tirava o leite, né, dos colonos. Na mão, né? É, na mão. Não era máquina. Não. Não. Ele era o único dos colonos que tirava leite, o resto trabalhava na roça do café, né? Será que quem tirava leite ganhava mais? Não sabe. Eu acho que sim. Eu acho que sim também, né? Que é uma responsabilidade, né? É, eu acho que sim. Ah, daí assim, é a os filhos do meu pai eram o único que tinha mais contato lá dentro da casa, tá vendo? Entendeu? É, já tinha privilégio, dentro da casa, né? É, tinha. Eu dormia lá direto, lá, ah. Assim, eu era meio mimada. Mimada. Daí o dono lá da fazenda, que quando a gente mudou ali, ainda tinha o que era que comprou a fazenda, que era o Domingo Colli, né? Uhum. Coisa assim. E ele tinha tradição, né? Todo final de ano ele dava um corte de tecido para todas as crianças. Uhum. Sabe? E eu tinha o privilégio de escolher o primeiro. Ah, antes de dar para os outros. É, antes de dar para os outros eu escolhi o primeiro tecido. Para, né? Fazer roupinha para você. É, fazer vestido, né? Uhum. Daí eu escolhi o primeiro. Escuta, mas... você andava calçado ou descalça? Como que era? Ah, mais descalça, né? Mais descalça. Tinha um chinelo pra ir na escola, né? Uhum. Um chinelo pra ir na escola. Chinelo pra ficar tinha bonito, tinha a conguinha, né? Também, né? Uhum. A conguinha, né? Quando sobrava um dinheirinho, comprava uma conguinha, né? Então, você falou que você era mais privilegiada, mas você ajudava o pai e a mãe, não? Então, a minha mãe, assim, tinha... Cada 2 anos ela tinha um filho, né? Uhum. Então você cuidava do mais novo. É, eu cuidava, né? Eu sou das mulheres, eu sou a mais velha. Sim, então já sei. Eu tenho 2 irmãos mais velhos que eu, uhum. E depois eu sou a primeira mulher. Então sobrava tudo sobrava pra mim. Sobrava pra você, né? Cuidar dos irmãozinhos. É. Então você foi treinando, né? Fui treinando, e né? E você gostou da coisa porque você também fez 6 filhos, né? Porque o marido era caminhoneiro, né? Senão acho que tinha feito mais. Não, eu falo pros meus filhos, eu queria ter de 10 pra cima, né? Você queria? Eu queria. Gente, eu sou assim, céu. Eu adoto meus sobrinhos, sobrinho brinca. Você adota? Eu adoto. Ah, que legal. E é verdade, né? Porque hoje eu dormi na casa de vocês e eu vi que é uma festa, né? É. Quando tá todo mundo lá, parece que é um movimento constante ali que não dá pra saber muito direito o que é. Você tem que explicar o que tá acontecendo pra mim lá que eu cheguei. É, agora. Porque o filho vai buscar a namorada pra dormir em casa, daí um entra e sai sem parar, né? Daí ontem eu falei, tudo com o Chico tá dormindo. Eu vi que vocês fecharam a porta ali pra não fazer barulho pra mim, é isso? Nossa, obrigado, viu, gente? Eu dormi muito bem na casa de vocês. Escuta, você estava contando, você ajudava a mãe a cuidar dos menores, né? Mas e o que que você não fazia outras coisas? Você cozinhava, às vezes ia apanhar café, essas coisas? Fazia, não? Aqui na fazenda eu não fazia muito, né? Porque não. Meu pai tirava leite, então ele não trabalhava na roça, né? Seu pai não trabalhava na roça? Não, meu pai não trabalhava na roça, só tirava leite, só e cuidava das vacas, né? Uhum. Mas a mãe não tinha um porquinho, uma galinha? Ah, né? Minha mãe tinha. Então, minha mãe, quando chegou a eletricidade na fazenda, a minha mãe foi a primeira a comprar uma televisão.
Ela criou um porquinho na mamadeira, sabe? Pra pagar a televisão. Pra pagar a televisão. Foi a primeira. Nossa. Daí até o pessoal lembra isso de televisão em casa. Aquelas televisãozinhas tocadas a bateria, né? Preta e branca. É, preta e branca, pequenininha. Pegava assim, malemar. Daí primeiro o pessoal, o dono da fazenda tinha televisão. Daí a gente ia assistir televisão todo dia lá na fazenda, lá na casona grande lá. E tem uma mesona lá, você vai ver, ela tem uma mesona bem grande e ela tem uns pés embaixo assim. E eu, como sempre fui baixinha, né, pequenininha, eu assistia televisão debaixo da mesa, sentava ali na coisa debaixo da mesa, não põe o pé, e era o meu lugar, tinha televisão, era lá. O que você gostava de assistir, você lembra? Ah, nós tínhamos muito Jornal Nacional, tinha Selva de Pedra, né? As novelas que vinha depois, novela, né? Que era com Francisco Coco. Que legal. E daí a gente ia nos 10 ali dos colonos ali, e ela assistia televisão lá. Todo mundo podia assistir? Podia. É, eles eram, assim, eles eram uns patrões muito bons. Bom. É. Daí a gente ia assistir lá, na hora de vir embora, né, e vinha fazendo bagunça. Tem um campo de futebol bem lá no meio, daí né, fazia bagunça lá no campo, lá fazia barulho. Mas não vinha os adultos? Fazer, os adultos iam assistir televisão também, ou só as criançadas? Só acho que é mais as crianças. Acho na minha adultos... casa ia os adultos, né? Uh-huh. Quando a minha mãe comprou a televisão, ia os adultos. E os adultos também. É. Daí já é mais casa de gente simples, né? Uh-huh. Os adultos acho que tinham vergonha de ir lá, né? Pode ser, é, né? Criança, tinha vergonha. Tudo, criança vergonha, não tem, né? Vergonha, é. Daí eles vinham assistir televisão em casa. Daí minha mãe cuidava mais mesmo assim da casa, dos filharados, que tinha bastante, né? Os meus primos vinham passar férias pra cá também, moravam na cidade. Ô Silvia, e quando vocês voltavam pra casa à noite, no Assombração, vocês nunca viram nada? Ah, lá na subidinha ali, ó, onde tem aquele taquará lá, tem história de Assombração ali, né? Mas tem uma história que você ouviu. Cabeça, eu nunca vi. Você nunca viu nada? Não. Daí tinha a história ali que o pessoal que ia assistir televisão lá em casa, quando voltava ali pra cá, ali perto da casona velha lá, disse que via lá, mas eu nunca vi nada, não. Você, com que idade que chegou a luz? Quantos anos você tinha? Ah, eu acho que eu tinha uns 8 anos. Uns 8 anos, então até os 8 anos de idade era lamparina, era querosene. Lamparina, né? Era querosene. E o banho seus, como que era? Na bacia, na né? Na bacia. Bacia de metal. É. Sabão do quê? Ah, sabão, minha mãe, eu lembro que ela fazia sabão de cinza. Fazia, porque o sabão que fica cozinhando, né? Isso, aquele. É, ela fazia sabão de cinza. Ela fazia. Botava alguma erva no sabão de cinza, não você lembro. Lembra? Não lembro se ela colocava. O azeite de mamona ela fazia também, não? Não. Não? Não. Então, o sabão de cinza, vocês usavam pra tomar banho, né, lavar cabelo, lavar louça também, não? Lavava a louça, lavava roupa. Roupa né? Também. É. Onde vocês lavavam roupa? Tinha um rio ou não? Tinha uma mina, hoje em dia não existe mais a casa que era do meu pai ali. Não, não tem mais. Não tem mais. Daí tinha, era tudo mina d'água, né? Era tudo carregar a lata na costa, e pegava o batido de roupa e ia lá na mina pra lavar. Ah, ia na mina pra lavar? É, ia pra lavar na mina. E vocês levavam água pra casa também? Botavam no pote? É, no tinha filtro. Que levar água tudo pra casa, né? Porque a mina, assim, era daqui a distância, era mais longe que aquele calipe lá. Era mais longe. Ah, então dá uns 100 metros mais ou menos. Dava. Uns 100 metros de distância. Banheiro também não tinha, né? Essa era a próxima pergunta. Como que você sabia que eu ia perguntar isso? Você assiste os vídeos de Gabelha? Daí, ó, aquele mato lá, né? Ah, aquele mato. Vou mostrar o banheiro. Esse banheiro ainda tá lá, lá. Esse mato aqui, gente. É, aquele mato lá, né? E nós tínhamos o privilégio porque a nossa casa era encostada com o mato, né? Ah, quem era tinha que andar era... É, daí só fui, a minha madrinha conta, né? É. Que eu tinha que fazer, ela falar... Esse dia ela tava falando ali pra mim, ela falou assim, menina, que sofrimento, né? A gente tinha que fazer ali no periquinho, daí na hora de jogar, tinha que ficar olhando pra ver se não tinha ninguém. Escuta, mas era no mato mesmo. Era no mato mesmo. Não tinha uma casinha, não tinha não, nada. Não tinha nada. E vocês pegavam a folha do mato mesmo? Que é, tivesse. Folha do mato o que mesmo, achasse. Né? Não tinha o que achasse, né? Aquela que eu falo sempre, que tem a florzinha amarela, você conhece qualquer? Ali tinha muito araçá, né? Eu lembro do araçá, né? Tinha muito pé de araçá ali. Aham, uhum, mas a araçá foi meio dura, é, né? É, mas eu nem lembro, assim, eu não lembro. Isso eu sei mesmo. Que limpava com mato, mas assim... Você não lembra qual não que lembro, você pegava? Não. Que não fosse urtiga, tá bom, né? É, que não fosse urtiga, tava bom. Então, eu perguntei o que você ajudava em casa, né? E aí, de certo, alguma vez você ajudava a mãe a fazer comida, não? Ajudava?
Então, eu ajudava a minha mãe mais na parte de cuidar dos meus irmãos mesmo. A comida era com ela, então? Era com ela. Daí, mais na parte dos meus irmãos e na roupa, puxar, buscar água. Isso aí você ajudava? É, daí isso aí eu ajudava. Tirar a roupa do varal, essas coisas aí. E o que vocês comiam? Qual que era a comida que você lembra? O café da manhã tinha pão, tinha broa, como que era? Não. A minha mãe fazia bolo. Bolo ela fazia bolo. Bastante. É. Mas ela fazia no forno ou ela fazia na panela com a ela brasa? Ela fazia no na panela. Na panela, fazia aquela na que panela, bota a brasa em cima. Fazia no forno. É, que colocava a brasa em cima. Assim. Isso. Ela fazia. O fogão de lenha dos seis, como que era? Era com vermelhão, cimento queimado? É, era com vermelhão. Vermelhão. É. E não tinha forno? Não. Senão ela teria feito o bolo no forno, né? Não tinha forno, não. Nem tinha dinheiro pra comprar um forno, né? É. Não tinha. No tempo do frio, não tinha cobertor, ela pegava aquelas roupas velhas assim, ela ia costurando assim, pra fazer ela um cobertor. Um pano de saco em cima assim. Entendi. E fazia cobertor disso aí. Colchão era de palha? Isso que eu ia perguntar. E vocês tinham cama ou era tarimba? Como que era? Era cama. Era cama mesmo. Era cama de mola, né? De mola? É. Olha, era de só. Mola as camas. E um cama de mola e o colchão de palha. O colchão de Nossa, palha. Aquele negócio devia... Balançava. Balançar pra caramba, gente. O meu neto ia gostar, né? Porque ele gosta de pular na cama. Pra brincar, né? E roupa dos seis, como que era? Vocês ganhavam, compravam? É, a gente ganhava. A minha tia morava na cidade, né? Então ela... Mandava pra vocês. Ela mandava, né? Mas tinha muito pouco, né? Muito pouca roupa, né? Vocês economizavam roupa. Ah, economizava. Tinha muito pouco. E a história do banho, como que era? Assim, o pai tomava primeiro, depois os filhos na mesma água ou tinha uma água para cada um? Não, água para cada um, né? Mas geralmente a gente lavava mais o pé, né? Era o pé mesmo que lavava. Lavava o rosto primeiro, né? É, o rosto primeiro. É, claro. Né? Daí depois lavava as partes. As partes e por último o pé. Último pé, né? E aí jogava fora a água e botava outra. É. Porque eu já andei conversando com umas turmas aí. Que era a mesma água para a família inteira. O primeiro pai se limpava, o filho mais novo Nossa. Sofria. Imagina, né? Não, a gente... A minha mãe era meio chatinha com essas coisas. Com limpeza, é, né? Ela era meio chatinha. Que legal. E aí, vocês tomavam banho? Vocês calçavam alguma coisa assim? Ou o chão era de terra? Como que era? Aqui eu não lembro muito bem, não, como que era, né? Podia ser de tijolão, né? Eu acho que era de tijolão. É. Agora, quando a gente mudou daqui da fazenda, que a gente foi lá pro lado lá da Dona Ana, lá, daí era de terra o chão. Ali era de terra. É, a casa era de terra. Então, porque daí toma banho, você bota o pé na terra de novo, não, né? Acho que dormia tudo com o pé sujo, né? Limpava sujar de novo. Lá era de terra, lá eu lembro que a gente pegava a terra do barranco assim pra passar no chão, né? Pra deixar branquinho, né? Final de semana, né? Pegava a bosta Mas também, não era né? chão reto não, viu? Eu era sei. Cheio de curva. Era chão mais bonito. É. Eu acho lindo o chão de terra, aquele alisado assim, nossa. É, mas não era retinho, né? Tinha um... ia gastando, né? Fazendo claro, um buraco, claro. Né? Claro, eu acho muito lindo aquele tipo era de bem, chão. Era bem rústico. Legal. E escola você foi? Você falou? Fui, eu estudei aqui embaixo, ali no Rio do Peixe, ali. Você foi porque você quis ou porque mandaram? Não, eu gostava muito de estudar. É. Gostava tanto que eu fui a única dos filhos que comecei a fazer o ginásio, né, que eu falava antigamente. Ginásio, né? Meu tempo, né? Você tem quanto, 60? Eu tenho 57. 57? É. É, chamava ginásio, Daí era ginásio, usava um aventalzinho, assim. Era que é um jalequinho do enfermeiro, né? Ah, tinha um aventalzinho tinha pra um aventalzinho branco, daí no bolso, assim, tinha o nome da escola. Era só o aventalzinho, a gente ia com qualquer roupa e punha o aventalzinho. E botava o aventalzinho por cima, aventalzinho, legal. Eu confundi sua idade porque a Ana tem 60. Eu fiquei com a cabeça. Que nós entrevistamos a Ana, que também tá fazendo uma casa de hiperadobe, que falou de você, né? Foi assim que eu cheguei aqui. Então, você fez até que ano? Fez o primário todo? Eu fiz até a sexta série. Até a sexta? É. Tinha aqui no bairro? Não, então, eu fiz até a quarta ali embaixo. Daí, depois, o Dorvalino tinha uma perua que ele levava o pessoal pra cidade, né? Uhum. Daí eu estudava à noite. Tá. É, com 11 anos com eu estudava à noite. Com 11 anos você estudava à noite. Eu estudava à noite. Daí, como os donos da fazenda estudavam, né? Ia no ginásio, né? Eram os mais ricos, né? Que ia no ginásio. Eu era a mais pobre. Que tá. Minha mãe fazia lá o... Criava as criaçãozinhas dela pra poder pagar a perua pra mim. Ah, tinha que pagar a perua pra você estudar. Olha só. Daí ela pegava e pagava a perua pra mim. Daí ela queria muito, né, que eu fizesse alguma coisa, né, que eu estudasse, né.
E eu gostava também, gostava de estudar. O que você imaginava nessa época? Que você ia ser professora, que você ia ser médica? Ah, antigamente todo mundo queria ser professora, né? Não é? Todas as mulheres, né? É, tanto que eu tenho uma filha professora, né? Ah. Que acho que é... Ah, ela tinha dúvida, né? Eu falei, ah, vai ser professora, então. Vai ser professora, né? Daí a gente mudou daqui da fazenda lá mais pra cima. Uhum. Daí não tinha como eu vir pegar a perua aqui embaixo, né? Ele também não subia pra ir buscar lá em cima. Sei. Daí eu fui embora morar na casa de uma professora na cidade. Pra poder estudar. É, com 12 anos eu fui embora pra morar assim. Uhum. Só que eu não era acostumada a ficar sem a mãe, né? Meus irmãos, né? Aquela coisa. Daí eu não conseguia ficar. Não consegui, acho que fiquei um mês. Um mês só? É, fiquei um mês só morando. Você é muito família, né? É, fiquei morando na casa da professora e ficava lá só pra, assim, ajudava a varrer a casa, fazer, lavar a louça só. Era mais pra, ela era conhecida do meu pai, sabe? Uh-huh. Era mais pra ajudar eu mesmo, né? Pra mim poder ficar lá, morando lá e estudando lá. Mas daí eu não consegui ficar, acabei vindo embora, voltando com a mãe. Voltou pra mãe. É. Mas aí você parou de estudar por causa disso? Daí parei por causa disso. E aí, então, aí você foi fazer o quê? Foi continuar cuidando dos seus irmãos, é isso? É, fui continuar, né? Porque minha mãe continuou tendo filho, né? Não parou. Não parou. Daí eu ajudava ela. Escuta, você viu, né? Vários irmãozinhos seus nascendo, né? A mãe falou que vinha na mala, né? Teve uma hora que você descobriu que não era, né? Ah, mas... Ou demorou muito? Demorou, né? Demorou muito pra descobrir, né? Mas a mãe fazia... Naquele tempo a mãe não falava, né? As coisas os assim. Os povos tinham muita vergonha, né? De falar isso. Não ensinava nem uma menina o que era a regra, nada, né? Não ensinava. Pois é, é. Não ensinava. Parecia que era uma coisa feia, proibida, né? Proibida, feia, né? É. É isso mesmo. E você ensinou suas filhas, não? Ensinei. Ensinou? Ensinei, muito bem, tem muito que legal. Ensinar, né? É, facilita a vida de todo mundo, né? Escuta, então, o que a mãe fazia? Ela fazia aquela coisa da dieta, fazia uma... Fazia. O resguardo, tudo? É, era 40 dias, né? 40, 41, não sei, se pra menina... É, varia, né? É. E ela fazia? Ela fazia. Só comia macarrão, né? Macarrão e frango, né? Macarrão e frango. É. Ela ficava no quarto os primeiros dias? Que... Até os 7 dias, né? As crianças... Não podia sair. Não podia sair, né? É. A criança não saía, né? A criança não. Não, a criança não. Uhum. Até 7 dias não. E aí? No sétimo dia ninguém podia nem ver a criança, né? É. É, ela não deixava ver. Você lembra direitinho isso? Lembro. Mas vocês, por exemplo, você que era irmão, você podia entrar no quarto ou não? É, a gente da casa podia. A gente da casa podia. A gente de fora que não. De fora não. Tinha uma coisa de as pessoas que chegavam na casa tinham que passar no fogão, no fogo pra... Pra limpar, pra queimar alguma coisa? Não. Você não lembra disso aí, não? Eu não lembro. Eu lembro, sim, que se a mulher tivesse menstruada, tinha que avisar pra não levar o leite embora. Você ouviu falar? Não, essa eu não ouvi. É. Ela, se fosse visitar menstruada, podia secar avisar o leite da mãe. É, tinha que avisar a mãe. Mas ela também, na minha gravidez, ela não deixou o povo entrar menstruada de medo de levar meu leite embora. Ah, mas é então, coisa, né? Que vem seguiu, ali né? Da mãe, né? É. É igual a manga com leite, né? Sim. Você ainda não toma manga com leite? Não, agora eu tomo. Eu não tomava, né? Porque eu morava na fazenda, então a gente não tinha muita coisa pra comer, né? Não tinha, né? A gente tinha um monte de filho, né? Nós subia aqui, ó, tudo a pé aqui, ó, tudo descalço. Catar manga. Catar manga, né? Ia buscar manga lá em cima, lá, né? Trazia de saco de manga, né? Uh-huh. Daí comia pitanga ali no meio do mato. Nós comíamos goiaba verde. Se tivesse, nós comia, né? Então, eu perguntei da comida, a gente desviou do assunto. O que que era no café da manhã? Era bolo, café com leite. É, café, leite tinha bastante, leite, né? Porque meu pai tirava leite, era então vontade. Era vontade, era. Mas não fazia queijo? Não. Não? Não fazia. Não fazia queijo. E a carne? Então, vocês faziam, de certo, uma carne de lata, botava a carne primeiro? É, minha mãe fazia carne de lata, né? Matava o porco, ponhava na gordura, né? É. Na lata. E frango, né? Frango a gente tinha, né? Frango mas tinha comia também. Só em domingo também, né? Ah, é só domingo? Só domingo. O frango? É. Domingo comia frango, mas os outros dias de semana era verdura, né? Então, e essas batata, verduras? Batata. Ah. Batata, daí verdura. À tarde mesmo ela fazia viradinho de batata para comer no café da tarde. Quando meu pai saiu daqui, né, que trabalhava mais na roça. Daí ela fazia, né? Viradinho de batata, viradinho de couve. Quando você fala batata, é o que a batata... A batata... É batata inglesa, né? Inglesa, é.
Não é a batata doce, não. Não, não, a batata inglesa. Mas vocês não tinham uma hortinha que plantava os temperos e tinha, uma couve? Tinha, minha mãe essas tinha coisas? Horta, tinha. Tinha. Aí vocês comiam aquelas coisas que eu sempre pergunto, caruru, serralha, taioba? A serralha, sim. Comia? A serralha comia. A serralha comia? A serralha como até agora, né? Jogava no feijão? É. A serralha comia, mas essas outras plantas aí não, dava pro porco, né? É, isso que eu ia falar, dava pro porco. O pessoal não tinha costume. Não. O inhame, vocês não comiam? Comia. Comia também? Comia. Legal. Cará, né? Cará comia também. Ah, o cará é um que ele cresce, trepa na árvore, é isso? Tá. Tanto daquele que dá pendurado, quanto que dá debaixo da terra? Tem o caramuela, né? Caramuela. Comia também? Comia. Comia bastante essas coisas aí. Mas você chegou a passar fome? Não é possível numa fazenda que tira leite. Não, passar não. fome não. Mas não tinha comida que você queria comer naquela hora, né? Por exemplo, tinha destalo de fumo ali no Ginzanesco. Ah, ali. Tinha destalo? Tinha destalo de fumo. Ah. Nossa, eu gostava muito de ir na destalo de fumo pra servir café pra turma, né? Pra servir, na hora lavar tomar a mão, né? Todo mundo lavava a mão junto, né? Com sabão de cinza, né? Daí, na sala de fumo, a gente ia mais porque a gente queria no final da fé da estala ir lá comer pão com carne moída, né? E beber guaraná. Mas tinha outra coisa também, que aí encontrava as pessoas. Encontrava os pretendentes, não tinha isso também? Não, mas daí eu era novinha ainda, né? Tinha uns 12 anos, né? 12 anos você não pensava nessas coisas? Ah, não, a gente sempre tinha um assim, ai, ele bonitinho, né? As coisas, amor de criança, né? Sei, Até esse dia veio o rapaz aqui, daí eu falei pro meu marido, ai, eu gostava dele quando era criança. E ele não achou ruim, não? Não, ele não acha. Seu marido é muito gente boa. Eduardo não tá aparecendo aqui, mas ele é muito gente boa. Então, e aí, como é que você conheceu o Eduardo? Como é que foi? Então, quando a gente foi embora da fazenda, que a gente foi morar lá perto da Dona Ana... Que a Dona Ana, o bairro lá, é como que chama mesmo? É, Visconde. Né? Visconde, é. Daí, os patrões do meu pai, né? Daí lá, meu pai foi trabalhar na roça. Tirava leite também, de manhã, né? Porque ele sempre foi de gostar de tirar leite, né? Sim. Daí ele tirava leite de manhã, só que daí também ele ia na roça. Aí daí plantava milho, plantava arroz, plantava... era mais milho e arroz mesmo que ele plantava. Às vezes fazia uma plantaçãozinha de... Arroz de brejo, aquele que tinha que encharcar, jogar água, tá? É, daí ele fazia essas plantações aí. Lá não tinha café. Uhum. Não, não, ele tinha sim um café lá. Mas era pouco, acho que era 1.000 pés de café, era pouquinho. Pouco, né? É pouco. Mas dá para uma família. Eu trabalhei também de apanhar café já. É. Já. Acho que até sobra, né, para vender. É, daí eu ajudava minha mãe até a hora do almoço, a hora que eu ia levar o almoço lá na roça, eu ficava lá com ele. Já ficava ajudando já lá. Já ficava ajudando já. Uhum. Daí, daí qual foi a pergunta? A minha pergunta era como você conheceu o seu marido, Eduardo. Ah, meu marido, Daí os patrões do meu pai lá construíram na cidade, né? Resolveram ir embora pra cidade, né? Porque aquele tempo o pessoal queria ir embora pra cidade, né? Pois é, agora tá ao contrário, né? Agora tá ao contrário. É. Daí eles construíram na cidade, e eu tinha acho que 16 anos. Daí eles pediram pra minha mãe deixar eu ir junto com eles pra ajudar lá na casa, né? Ah, daí você foi pra cidade. Mas você quis... Eu queria, né? Imagina, ah, né? Mas morava... então, mas aí você ia ficar longe da sua família também. Mas era pertinho, né? Da cidade lá, não é muito longe, né? Pertinho? Daí, dá uns 20 quilômetros, mais ou menos. Ah, mas assim, daí final de semana eu ia embora pra casa da mãe. Daí a mãe falou também, né? Vai embora, porque eu trabalhava na roça com ele. Vai conhecer eles, o né? mundo, né? É, daí assim, ó, o meus irmãos mais velhos, meu pai sempre dava um dinheirinho, mas eu nunca tinha nada, né? Mulher não ganhava, não né? Não ganhava, né? Daí eu queria comprar minhas coisinhas, né? Entendi. Daí a minha mãe pegou e falou assim, não, vai, né? Agora as crianças já estão mais grandinhas, vai e você ganha seu dinheirinho. E o que você achou de chegar na cidade assim, vida nova? Ah, era bom, né? Porque no sítio é tudo escuro à noite, né? Chegava tudo iluminado, né? Era outra coisa, né? E eu também não era tratada como empregada na casa, entendeu? Sei, você era tratada... Eu dormia no quarto da frente, banheiro dentro, sabe? Banheiro dentro pra você? Era uma suíte. Assim, eu levantava de manhã fazer café porque eles plantavam batata, né? Tá, você preparava o café pra ele. Daí ele tinha dois filhos que ia cuidar lá dos empregados na roça. E daí eu e a filha dele, que é a Silza, né?
Sim, que é a Cilza, é. Em homenagem você deu o nome pra então, sua filha. Então, daí eu com a Cilza levantava 5 horas da manhã, eu ia na padaria e ela ficava fazendo café. Nós trabalhávamos junto, entendeu? Assim, não tinha coisa. Eu tinha liberdade de sentar na mesa antes da... Ah, e era bom, é, né? É, quem a patroa tava fazendo comida, eu sentava antes, comia tudo junto ali, entendeu? Não tinha separação como empregada, entendeu? Uh-huh. Daí eu tinha liberdade de entrar, pegar o dinheiro no bolso da calça dele para ir na padaria, entendeu? Ah, que bacana. É, é bonito isso, né? Confiança, né? É, eu era da uma pessoa que ajudava, mas que tinha um salário, mas era da família, entendeu? Entendi. Tipo, que era da família. Escuta, Bahia. Daí eu conheci o Eduardo. Que jeito? É, no clube, né? Aquele tempo ah, tinha clube. Foi no clube, é, você já tinha contado. É, foi no clube. Então você ia, nessa época você ia, saía no sábado à noite pra dançar? É, saía no sábado à noite, é. E o que que era? Que era baile? Era baile, né? Era bom, né? Aqueles baile, né? Que música que tocava, você lembra? Ah, eu até eu fiz um pendrive pro meu irmão, né? Pro meu irmão gosta dessas músicas antigas, né? É. Tempo atrás, mandei fazer um pendrive pra ele lá, né? Do tempo das... Do tempo dela, é. Da coisa. Ah, é, era... As músicas eram diferentes, né? Era boa, né? Era boa. Hoje era... é ruim. Ah, não. Hoje é aquela coisa, né? Tá certo. Mas você não lembra de nenhuma daquele tempo lá? Não lembro. Era música brasileira ou era música estrangeira? Ah, estrangeira, né? Ah, você gostava das estrangeiras. Estrangeira, é. Tá certo. Bom, e aí, vocês... O Eduardo te tirou pra dançar? Foi assim? Não, ele trabalhava na portaria do clube. Ah! Daí a minha prima tava interessada nele, né? Sim. Aí a prima disse, ah, tem um rapazinho ali, não sei o quê. Daí, tipo assim, a hora que a gente se conheceu, ele... Acho que ele não tava interessado nela, né? Daí ele pegou e a gente começou a conversar e começou a namorar. E aí foi? Foi. Naquele tempo já podia, né? Ficar mais livre, não precisava ficar com o pai e mãe junto pra namorar, né? É, a minha patroa, mas é porque patroa, ela tinha que né? cuidar mais de você. É, não, né? Ela era bem assim, segurava bem, ela tomava conta, não podia só namorar lá em casa, né? Mas e quando vocês iam no baile, ia algum adulto, uma pessoa mais velha junto, não? Não, não ia, mas é. Todo mundo se conhecia. O filho mais velho dela ia junto, ah, né? Ah, tá. O filho tá. Mais velho ia ele junto. Ele devia ficar vigiando é, vocês. Ele era maior já, né? Entendi. Daí ele ia junto. Mas vocês bebiam naquela época? Fumava? Não, nada? Não, não tinha. Não. Mas vendia essas coisas lá? Ah, vendia. É, o Eduardo bebia, né? O Eduardo bebia? O Eduardo bebia. Ah. Agora eu não, eu nunca fui de beber, de fumar, nada. Ah, quando eu morava na fazenda ali, na criançada, né? Uma vez nós roubamos brincar, cigarro, né? Né? Roubamos cigarro ali do mais velho, até fomos tentar fumar. Nossa, passaram mas mal. Mas passamos, não nossa, deu certo. Sim. Enrolada na palha de milho mesmo? Ou você fuma? Ah, eu era, enrolada na palha de milho, que acho que era do... Dos tios ali da Ana. Sei. E a gente tinha uma casinha de boneca lá no fundo lá. Vocês foram lá fumar daí escondido. Fomos lá fumar. O meu irmão gostou, porque ele fuma até hoje. Fuma até hoje. Ô Ana, ô Silvia, o que que você gostou no Eduardo que atraiu você? Me diga. Ele não tá aqui, eu queria até perguntar pra ele o que que ele gostou de você, né? Se ele tiver coragem de falar aqui, né? Ah, sei lá, né? Eu morava no sítio, eu só conheci o rapaz do sítio, né? Ele era do sítio também, né? É. Que ele morou no sítio até 18 anos, né? Tá. Mas ele era bem saidão, né? Bem falante, né? Bem falante. É. A gente era meio tontona, né? Daí, namoramos pouco, um ano e meio. E já juntou? E já casamos. Casou também? Casamos. Casou na igreja e tudo? Foi. Certinho. Casamos na igreja e tudo. E aí emendou ter filho? Foi, emendou ter filho. Ai, casamento foi aquela coisa, né? Não tinha dinheiro pra nada, mas queria casar, né? É. Daí, aquele tempo não tinha festa, né? Você ouviu falar? Levava já. O pessoal pra tomar guaraná na fábrica de guaraná. Ah, porque é de graça? Não, os padrinhos pagavam, né? É. Mas só bebia guaraná, só. Não tinha nem pão com mortadela? Não tinha nada. Da minha mãe deu um almoço, né, na casa o dela. Macarrão com frango. É, não sei, porque como ah, ela morava lá no sítio, a minha patroa, né, ela fez um almoço na casa dela, pros padrinhos da cidade. Ah! É, ela fez um almoço pros padrinhos da cidade. E os padrinhos do sítio, que era do sítio, foram almoçar na casa da minha mãe. Ah, teve duas almoços separados e você almoço não viu separado. Nenhum? Não, da minha da cidade, cidade você viu? Sim, mas do sítio não, né? Ah.
Porque lá no Visconde, daí depois o pessoal tinha que vir pra cidade, né? Entendi. Pro casamento, né? E a minha, e o Eduardo deu pros padrinhos dele na casa dele. Então teve três? Teve três almoços. Que engraçado isso, né? É, porque daí ele pagava o almoço dos padrinhos, a família dele pagava. Ah, ficava mais repartido, é, né? É, ficava repartido, entendi. É. Divide as despesas. É. Que interessante, nunca pensei nisso. Vocês ganharam presente, não? Ganhamos. Eu ganhei bastante presente. Bastante? Ganhei. Deu pra montar a casa ou não? É, assim, na parte de prato, garfo, essas coisas, deu. Aham. Uhum. Deu pra montar. Escuta, onde vocês foram morar e o que vocês foram fazer? Porque você tava morando com essa família, né? E é, a gente alugou uma casinha lá na cidade, lá. E o Eduardo trabalhava... De quê? Há aquele tempo o Eduardo trabalhava já na carne, já. Já. É. Só que ele era ajudante, né? Do tá. caminhão, descarregar o caminhão de carne. Ajudante de descarregar caminhão. É. Daí tá. Ele trabalhava já na carne já. Uhum. Só que daí, como o tio dele morava em Piracicaba, e lá o emprego era muito bom, né? Daí a gente foi pra lá. Eles são em 12, os tios dele. Nossa. E 6 moravam lá e 6 moravam pra cá. Uhum. Daí fazia muito tempo já que os tios dele moravam lá, estavam bem lá. Daí a gente foi pra lá. Lá a gente passou. Primeiro mês foi difícil. Primeiro mês foi difícil. Foi. Foi porque. Eu conheci eles o dia que eu fui lá convidar eles pro casamento. Então foi a única vez que eu vi eles, sei. Né? Daí quando eu mudei pra lá, então era, bem dizer, era só eu, né? Mas vocês alugaram ou foram? Alugamos. Alugaram. Alugamos, acho que uma... Era um curticinho. Era um curticinho, sei. Que tinha várias casinhas, sabe? Uh-huh. Daí alugamos lá e eu já tava grávida da Silza já. Mas você já foi trabalhar com alguma coisa ou não? Não, não fui, porque eu tava grávida, não tinha nem como arrumar um serviço, né? O Eduardo trabalhava, né? Ele trabalhava. Mas o primeiro mês, daí a gente já foi com dificuldade, né? Pagamos o caminhão pra levar a mudança, né? Uhum. Daí o primeiro mês, você não tem que trabalhar um mês pra ter o salário, né? Tá daí, certo. Daí o primeiro mês, nós passamos fome lá. É mesmo? Passamos. Mas nem com um monte de irmão do... Mas a gente não tem, um não teve coragem de pedir, entendeu? Sei. A gente não pediu, né? Porque eu, bem dizer, não conhecia eles, né? Vocês ficaram com como sem que eu ia graça chegar e falar pedir. Pra eles, né? Eu tô precisando de ajuda, né? Entendi. Um dia a tia do Eduardo chegou lá, ele sempre ia lá em casa, porque eu tava quase no tempo da Silza nascer, né? Daí a tia dele falou, nossa, mas que estranho, não serve nem um cafezinho, né? Ela falou? Não, ela falou, daí ela começou a abrir os armários assim, falou, nossa, o que que tá acontecendo? Falou, você não serve nem um cafezinho, vocês estão passando necessidade e não fala. Nossa. Daí ela foi no mercado, fez uma, compra, sabe? Pra vocês. É. Daí, assim, o pouquinho que eu tinha, eu ponhava na marmita pro Eduardo trabalhar. Às vezes chegava lá, ponhava um arroz, um ovo, assim, chegava lá, azedava a comida. Porque não tinha, né, não tinha refrigeração, tinha geladeirinha velha lá que mal gelava, sei. Né? Daí ele chupava cana. Tinha um canavial assim em volta da firma, ele chupava cana. Mas peraí, ele trabalhava no negócio de carne e não ganhava nada. Não, uma daí carninha. Ele trabalhava lá no coisa de refratários lá que eu falei pra você, na Dedini. Ah, tá, já era outra coisa. Já que ele era outra coisa já, que ele foi trabalhar, o tio dele arrumou um emprego pra ele lá. Tá certo. A firma era boa, mas primeiro mês, né, sem trabalhar o mês inteiro. Pra ganhar alguma coisa. Pra depois ter o salário, né? Não dava nem o vale, podia ter pego um vale, alguma coisa, e não pegaram. Ah, mas quando entra novo no serviço, tem que ter medo de pedir o vale, né? Tá certo. Ô Silvia, essa casa, vamos voltar pra cá, porque nós desviamos pra sua vida, né? Eu pensava que a casa de hiperadobe tinha que cobrir esses sacos, né? Se desse uma chuva muito forte, ou deu chuva forte e não derreteu. Deu bastante chuva forte. E não derreteu. Não, porque a gente até deu uma parada, né? Porque tava chovendo muito, né? Teve, acho que foi meio de dezembro ou janeiro. Foi meio de que deu aquela chuvarada em Minas, na Bahia, né? Fora... É, daí tava chovendo muito. A gente vinha aqui e não conseguia trabalhar, né? Porque a terra estava tudo encharcado. Tudo encharcado. Mas vocês, mesmo assim, vocês não cobriram nesse não, tempo? Não, não cobrimos. Mas você não viu nas tanto. Informações se precisava cobrir ou quanto tivesse... Eu vi um casal, né, que fez a casa e eles cobriram, né? É. Mas a construção dele é bem no meio do mato, né? Não sei se tinha talvez muita umidade. É mais úmido, né? Aqui já chove e seca logo, né? É, chove e seca. Mas aqui era mais sombra, né? Porque tinha o eucalipto aqui, ó. É, mas o eucalipto então, seca a terra, né? É, né? De repente aqui ficou mais seco. É, daí seco eu mesmo. Não cobri, não. Vocês estão num lugar alto também, né? Não cobri nenhuma vez. Tá certo.
Você, eu tô vendo um negócio de esgoto, você já fez já? Já, o rede de esgoto a gente já fez já tudo. Já fez tudo, né? Já, eu que dar fizemos. E o piso você pensa de fazer o que jeito? Cimento aqui? Queimado, vou fazer tudo no cimento queimado. Que não legal. Vai ter. Não vai ter. Eu vou pôr, acho que numa parede do banheiro, né? Onde. Na área úmida, né? Mas fica assim, bonito no, na parede também, cimento queimado, né? Eu tô pensando de fazer cimento queimado, né? Se um eu achar barrado, alguém, né? Achar alguém, alguém que faça bem feito, é, né? É, que faça, né? Vamos ver, né? Eu sou Bastiãozinho, né? Bastiãozinho que tá fazendo lá pra... Eu quero ver se eu trago ele pra cá. Ficar uns tempos aqui comigo aqui. É. Então, eu te dei uma ideia ontem, né? De você, de repente... Porque você ainda tem muita parede para subir. Tem muita. Você chamar as pessoas, daí eu vou pedir, falar para você se eu posso dar o seu telefone ou algum outro e-mail, alguma coisa. Porque telefone o pessoal fica enchendo muito saco às vezes, né? Assuntar. Ah, não, mas pode dar o da Silza, que a Silza gosta. A Silza gosta de conversar. Gosta. Então vou dar o da Silza, depois a gente coloca aqui. A ideia é a seguinte, vocês chamam essas pessoas aqui para aprenderem com vocês, né? E eles acabam ajudando. Vocês... sei lá, umas 3 ou 4 de cada vez, porque senão fica muita gente aqui, acaba até atrapalhando, né? E aí as pessoas vêm aqui, passam o dia e aprendem a fazer, né? Uhum. Vocês veem aí como é que vocês negociam, se cobre uma taxa da pessoa, vocês dão comida, dão um salgadinho, dão um guaraná pelo menos para a turma, né? Pão com carne moída. Mas é uma ideia que eu estou lançando. Então vocês vão ligar para o número da Silza e ver, ligar não, acho que é melhor mandar um zap por escrito. Uhum. Se há interesse das pessoas, porque aí vocês aceleram a construção da casa aqui, né? É. Eu acho que pode ser bacana. Tá faltando ajuda, né? E eu tô aceitando. Tá. Tô aceitando ajuda porque... É, porque você quer mudar logo pra cá, daí, né? O sai do aluguel lá, né? É, tem que sair do aluguel. O Eduardo, ele tá com um problema também, né? Porque ele ficava no carrinho, né? Só que como ele teve o AVC e coisa, ele não tá conseguindo ficar em cima da parede mais. Ah, não tem equilíbrio. É, não tem equilíbrio, ele tá caindo, entendeu? Então precisa subir. Daí no saco pra encher. Daí já tô perdendo o ajudante que fazia, tipo assim, ele não faz peso, mas precisa, né, da pessoa. Pra... Tá certo. E como é que você pensou, né? Você queria construir com terra. Você imaginou que isso aqui ia sair mais barato do que uma construção convencional? Mais barato, sai. Sai. Quando a gente tem mão de obra. É, quando assim, tem mão, né, de obra. Família, ou não tem pressa, né? Ou não tem pressa. É. Então, isso que você está falando, acho fundamental. Muitas vezes nos vídeos, eu falo para as pessoas, né? Para sair mais barato, você tem que ter paciência. É. E juntando material usado, que nem você. Eu não sei se está aqui, né? As janelas, as coisas que não, você... Não, a janela está tudo em tá casa. Tudo na mas outra é casa. Assim, faz um ano, assim, mais de um ano e meio que eu vou comprando, né? Você vê a oportunidade... É, você... eu fui buscar em Atibaia, eu fui buscar umas portas de janela lá que a moça estava vendendo. Uhum. Fui buscar lá na Atibaia, não, Itatiba. De madeira tudo? É, tudo de madeira, eu não estou usando nada de ferro. Uhum. Vou até, tem dois vitrozinhos ali, mas eu vou doar, nem vou usar. E, mas por quê? Você... Ah, não, eu quero tudo... A moda antiga. É, a moda antiga. Ah, vidro, assim, vidro eu tô reaproveitando, né? Aqueles vidros temperados dá pra você usar. É, o temperado, usado. Uhum. Tem um senhor ali embaixo ali que ele tem muito vidro que ele traz de São Paulo lá. Ah. E eu já... Eu tenho lá em casa também vidro lá que eu ganhei, sabe? Tá eu comprei. Certo. Uhum. Daí eu aceito tudo. Aceito doações. Aceito doações. Vamos escrever aqui, aceito doações. O tijolo lá que eu tenho lá, né? O tijolão. Aquele lá, tijolo. Né? Ah, aquele lá é outra casa que nós vamos explicar daqui a pouco. Assim. Então, a Silza que vai contar isso. Foi doação. É. Aquela telha lá que tá lá embaixo, a telha do rancho foi doação. Foi doação? Ah, foi. É telha usada, né, gente? É, telha olha usada, só. Foi doação. Muito legal. Então, ô Silvia, eu acho que a gente já conversou bastante dessa casa aqui. Tem alguma coisa que você gostaria de falar, que você passou alguma dificuldade para compartilhar com as pessoas que querem construir com terra? Eu acho que você já falou duas coisas importantes, né? Tem que ter paciência e tem que ir atrás de material para você ir guardando para quando precisar, né? É. Que mais que você diria para as pessoas, assim? Ah, dificuldade? É, ou facilidade, não sei. Pode ser facilidade também. Eu acho assim, ela é bem mais rápida, né, que outra casa, se tiver mão de obra, né? Se tiver mão de obra. Mão de obra, ela é bem mais rápida. Mas justamente esse é o problema nesse tipo de construção, que não tem ninguém que não sabe tem, fazer, né? Não tem muito apoio, né? Uhum. Apoio, o pessoal não acredita muito na construção, né? Ah, então conta aí o que falaram da família Bueno. Tudo louco, né? De construir com esses negócios. É, o pessoal fala, nossa, que povo louco, né, fazendo casa de... Chama linguiça, né? Linguiça. Linguiça. Casa de... É. De esse terra. O povo tá enchendo linguiça, tá fazendo casa. Tá enchendo não. Linguiça.
Ah, é, aqui é novidade, né? É novidade. Não, é novidade. Ele não acredita muito, né? É, ainda... Pedreiro mesmo, eu não consegui achar. Se achar um para fazer um telhado aí, é difícil. Ah, até para mão de obra convencional é, tá difícil. É difícil. Não é só para essa aqui. Não, não é só. Uhum. É, tá bem difícil aqui. Aqui tem muita construção, né? Os pedreiros estão tudo cheio de serviço para você achar um. Trabalhar para os ricos, né? É. Eles querem fazer do começo ao fim, né? Ah, tá. É. Quem é aqui, por exemplo, eu tô fazendo assim, daí eu preciso de uma pessoa só para cobrir. Eles não querem pegar pouco serviço, né? Tá certo, é. É, daí já senão vai tirar eles do que eles estão fazendo e não vai ficar sem saber. É, para eles não é vantagem, né? Hoje em dia é a vantagem, né? Então, e aí você tá metendo as caras e fazendo, né? Eu acho isso muito legal, porque uma coisa importante é o dono da obra tá acompanhando e botando a mão na massa, porque durante o processo vai surgindo novidades que você não tinha projetado, não tinha imaginado, ah, sim. Né? Coisas que não aconteceu isso com acontece, você também? Acontece, né? Às vezes esquece de alguma coisa, aí né? Você fala, puxa vida, tem que mudar isso aqui, né? É. E dá tempo, porque você tá ali, né, fazendo, né? É, que eu pretendia mesmo fazer aqui a parte da frente mais alta, fazer um mezanino, né? Uhum. Queria fazer, mas eu também desisti, porque está difícil erguer as paredes aqui, imagina fazer um... Não, mas quem sabe vai vir gente ajudar. Queria fazer um teto verde, né? Quem sabe vai vir gente ajudar você. Queria fazer um teto verde, mas daí... Mas você está nos grupos de permacultura, de bioconstrução? Porque no Facebook tem grupo. E aí, às vezes, tem soluções muito interessantes que as pessoas dão de coisas simples que dá para você aplicar aqui. Você tem tempo para isso? Olha, eu não tenho muito tempo não para mexer nessas coisas assim. É, para procurar, né? É, para procurar. Que eu assisto muito seus vídeos, né? Assisto, eu mais... Escuta. Escuto, enquanto né? Enquanto você trabalha. É, enquanto eu trabalho, né? Porque para sentar assim, para ficar ali assistindo, né? Não dá muito tempo, né? Às vezes eu tô ralando um queijo, fazendo alguma coisa, daí eu ponho... Consegue ali, ver, daí né? Eu consigo ver, né? Tá certo. Mas é o mais... O seu tempo é curto, é né? É curto. Mas... É, porque eu tenho que fazer tudo, né? Eu tenho que pensar aqui de comprar material, de o que vai fazer aqui, o que vai fazer em casa. Pois é, é muita coisa pra é você muita pensar, coisa, né? É muita coisa. Mas, o Silvia, eu quero... Eu, de uma certa forma, tô te agradecendo, sabe? Porque eu chego a ficar emocionado. Não tá acabando o vídeo ainda, não. Mas, assim, de ver uma pessoa que se inspirou nos nossos vídeos, do Biscuit, do Orlando, de certo, e de outros que a gente filmou, né? Uhum. E que resolveu botar mãos à obra, fazer, não tendo mão de obra, pegou gente da família e começou a fazer, e a coisa tá aqui. E a gente tá vendo que você não tá fazendo de qualquer jeito. Você está pensando nos detalhes, porque é a sua casa, né? É. E assim, para mim é muito bonito, porque um dos objetivos que eu faço nos vídeos, que eu imagino, é inspirar e dar informações para quem quer construir por conta própria, né? Isso está acontecendo. É, se for uma casa menor, né? Mais fácil ainda. É mais fácil ainda, mais rápido, né? Daí eu vejo o pessoal falar assim, ah, mas eu tenho terreno lá, mas eu não tenho condição de construir. Mas, nossa, tem tanta forma, né? Eu falo pro pessoal, mas faz casa de pau-pique, né? Taquara pau-a-pique tem. Pau-a-pique é o mais aí, fácil né? De é, tudo, tem né? Taquara tem aí, é tão facinho de fazer, né? Uhum. Mas é que tem gente que não quer também, né? Pegar no pesado, né? Mas às vezes não é nem isso, a pessoa acha que não é capaz. É. E assim, uma vez que você começa, aí que você vai ver se é capaz. Enquanto você não bota a mão à obra para ver, você não vai saber, né? E você teve a coragem de começar. É, que eu falo pro meu marido, a gente faz serviço aqui de formiguinha, né? Isso? É, nós vem aqui, eu faço um pouquinho, né? Daí nós vai embora pensando assim, nossa, se eu fosse pagar, né? Ia ficar em tanto, cortando, né? Olha quanto nós fizemos, nós fizemos, né? Mas então, olha que bonito. É, não sai assim, né? Lógico que não sai. O pessoal vem aqui, ah, mas tá torto isso aqui. Mas é pra nós, a casa é nossa. Onde que tá torto, filho? Não, a casa, né, é pra gente, né? Daí não mas tem... Mas cadê onde que tá torto? Me diz onde tá torto. Ah, tem uma... Os pedreiros vêm, né? Mas olha aqui, mas espera um pouquinho. Uma casa desse tipo é justamente pra você poder fazer curva, pra fazer então, brincar. Então, eu falei pro meu marido, ele fala assim, ah, mas não tem problema. Não tem problema, não imagina. Não tem problema, eu falei pra ele. Vai, não vai chover na cabeça? Eu falo pra ele, não vai chover, então tá ótimo. Não vai entrar água por baixo no pé? Eu falei, tá ótimo, não tem problema ficar tortinho. Eu falei, como que diz, a terra é redonda, né? Porque tem que ser tudo quadrado, né? Mas agora você falou uma coisa importante, porque na natureza não tem nada reto. Não tem.
É a gente que, o homem que tem essa cabeça quadrada aqui, que quer botar. O pessoal, mas tá no prumo, tá não sei o quê. O rapaz veio não, mas o prumo dá pra acertar no telhado, que vocês vão acertar, né? Porque... Mas tem telhado redondo também, né? Não, mas assim, não, pra ele não ficar, pra ele não ficar assim, né? Uhum. Eu acho que na hora do telhado dá pra acertar, porque isso aí é terra, se precisar o pau afunda mais um pouco, sobe mais um pouco, né? Não tem problema, verdade. Não. O Silvia, tá ficando linda essa casa, assim, ó. Eu fiquei assustado com o tamanho dela, porque eu faria metade dessa aqui, já estaria grande. Mas, ó, parabéns para vocês, viu, de fazer esse empreendimento. E eu faço voto que outras pessoas entrem em contato com vocês e falem, puxa vida, eu quero aprender e quero ajudar vocês. Porque tem bastante terra para encher no saco aqui. Ah, tem muita. Você já tem os sacos aí para ter a parede lá em cima? Não, eu como eles fazem só por encomenda, né? Você já encomendou de uma vez, já, né? Já encomendei de uma vez. Na realidade é assim, Chico. Nós compramos terreno aqui, eu tô pagando o terreno ainda. Você ainda tá pagando. Tô pagando ainda porque eu não tinha dinheiro, né, para comprar. Na realidade eu até nem sonhava mais vir embora pro sítio, que é a idade que nós tá, né? Falei, Eduardo, eles não podem trabalhar, né? Daí eu tenho tanta coisa pra fazer lá, né? Daí eu peguei, nem tava coisa, mas daí a minha amigona ali falou assim, ah, eu vendo um pedacinho de você lá, daí... A amigona é sua antiga patroa. Daí deu uma animada, né? Eu falei pra ela, mas eu não tenho dinheiro, né? Ela falou assim, ah, você me dá uma entradinha e vai pagando eu por mês. Que legal. Daí eu tô pagando, daí a gente nem tinha dinheiro pra fazer nada, nada, nada aqui. Daí, só que eu sempre fui meio por venida, sabe? Uhum. Eu, quando meu marido ficou doente, eu comecei a pagar um seguro pra ele, sabe? Assim, às vezes tirava até do necessário ali pra pagar o seguro, né? Daí, como ele teve os dois AVC, eu consegui receber. Resgatar o seguro. Consegui resgatar. Foi meio difícil, mas eu consegui. Uhum. Tentei uma vez, eles negaram. Daí agora, é seguro privado isso, né? Daí agora, no seu segundo, duas vezes que ele teve AVC o ano passado, daí como eu tinha todos os exames dele, do neuro, dessas coisas assim, daí eu consegui. Conseguiu pegar. Daí que eu tô conseguindo fazer alguma coisa aqui. Uhum. Entendeu? Daí tô consegui comprar o saco, né? Comprar as madeiras. Uhum. Daí que eu consegui, porque senão eu acho que eu não tava aqui o terreno vazio ainda. Se fosse, não tivesse o seguro, se né? Se não tivesse o seguro, eu não tinha. Porque a gente pagando aluguel é difícil, né? Você paga aluguel, daí tem luz, tem água, né? Morando na cidade é difícil. Tá difícil. Certo. Agora na pandemia, então, ficou pior, né? Ficou pior, né? Ficou. Você sentiu a sua demanda de... Na pandemia mesmo, ainda eu tava indo. Só que agora, após esse pandemia... ano... Esse ano já tá... Caiu bem as vendas. Aham. Uhum. Caiu bem. Você tá falando dos salgados, né? Do salgado, é. Uhum. Daí, tipo assim, eu, se fosse depender do... Eu não teria condição de construir aqui. De construir. Uhum. Até de fato, a gente não tem condição de pagar. Tem gente que pediu aqui pra mim 55 mil só pra levantar aqui as paredes da casa. Não tem. Nossa. Não tem condição. É. A gente tem que ir fazendo a gente mesmo. Tá certo. Né? Parabéns, viu, Silvia? Eu acho muito legal a iniciativa de vocês e tomara que inspire outras pessoas. Mostrar que é possível, Ah, né? Eu quero a pessoa precisar de ajuda, precisar que eu vá lá ensinar. Você quer fazer igual a Ana, então? Ah, quero. Mas então, isso é um jeito de você ganhar dinheiro também. Você vai no lugar ensinar, você dá consultoria, né? Uhum. Talvez não agora, mas assim, mais pra frente, quando você terminar a sua casa, você já vai ter aprendido muita coisa, né? Que você pode compartilhar essa experiência. Formar até uma equipe, eu já falei pra Ana. O Sebastiãozinho, você e ela podiam fazer uma equipe, né? É verdade. Vocês iam lá com mão de obra e informação, porque... É, porque todo mundo pode ter uma casa, né? Se não tiver, né? Todo mundo pode ter. Construído com material natural, né? É, lógico. Você não precisa comprar coisa nova. O seu irmão que não vai gostar dessa conversa nossa aqui. Conta aí o que é o seu irmão. Dá um alô pra ele. O meu irmão, a minha sobrinha, né? Ele tem casa material, né? É o meu filho também, né? No começo ele falou assim, mãe, larga a mão de ser louca. Ele falou assim, que ele construiu uma casa, né? Uhum. Ele tinha um dinheirinho guardado, né? Namorando 15 anos, os dois só guardando dinheiro, né? Uhum. Daí ele construiu uma casa, né? De alvenaria. E ele falou assim, larga a mão, mãe, eu ajudo o senhor. Eu falei assim, mas eu não quero. Não é desse jeito que eu quero morar. Eu falei, mas eu quero uma casa construída com terra. Dele falou assim, ah, tá bom então. Vai, faz suas loucuras aí, né?
Escuta. Agora ele trai os amigos aqui pra ver, pra conhecer. Não, ele podia. Os amigos podiam vir ajudar também. Tem vindo, podia, não? É. Não vem? Não, não vem ainda. Então agora, faz, né, propaganda. Como que é o nome do seu filho mesmo, é? Paulo. O Paulo, os amigos do Paulo, vem ajudar aqui. Pode trazer a cerveja, divertir e encher linguiça. É, encher linguiça. Só não vai poder assar a linguiça depois, né? Se for um churrasco, o pessoal vem, né? É, aí, você podia dar um churrasquinho, né? É, não, não, no final, se como que é? Se encher bastante saco e jantar. É, faz a cota de saco, né? É. Legal. Agora, ali do lado tem um galpão ali que vai ser uma construção que você vai contar pra nós o que, que é aquilo ali. Ah, aquilo ali vai ser do pau a pique. Vamos lá? Vamos lá? Vamos lá. É o pau a pique da Silza. Da Silza, casa da Silza. Porque a Silza, ela entrou na minha, né? Ela falou assim, não, eu também quero tudo rústico, não quero nada de... Não, ela vai fazer as paredes, a parede do banheiro, né? Que aquele a parede tijolo. Do banheiro já tá feita lá, né? Não, aquela casinha de pau-pique a gente vai ter que derrubar. Tá. Ela vai ter que derrubar ela, porque ela ficou lá embaixo, lá, ó. Uhum. Daí eu vou aproveitar uma parede dela, né? Vamos e lá. O resto eu vou ter que tirar dali. Aqui passa muito avião, ó. Mas passa alto, não faz muito barulho, né? Não, não faz. Pode filmar o caminhãozinho de vocês? Pode. Ó, quem quiser encomendar o salgado aqui, ó. O número tá ali em cima. Salgados Buenos. Vou mostrar a sua casa. A chave da casinha? Chave? A chave ali da porta. Ah, daquela casinha ali. Você usou, isso aqui você usou para subir, foi eucalipto tratado, né? Foi. Mas isso aqui vai servir para quê? Para o madeiramento da outra casa? O que é? É, eu comprei para o madeiramento da outra casa, mas... foi uma confusão. Mas tá muito grosso, né? Tá, então, foi assim, o moço que pediu essas medidas aí para mim, ele acabou não vindo, né? Sim. Daí, tipo assim, ele já tinha pedido. E esses aqui acho que eu nem vou usar. Nossa, é muito grosso. É. Daí ele ia fazer quatro águas, né, esse rancho aí. Uhum. Daí eu acho que por isso que ele pediu essa medida aí. Daí o outro que eu arrumei, ele não usou. E ele falou que nem vai servir pra usar no telhado. Ué, vocês podem fazer o chalezinho pra alugar aqui, então. É, mas eu pensei de fazer um chalezinho ali na ponta ali, né? Uhum. Porque daí a pessoa chega ali pela estrada já e não precisa entrar aqui dentro, né? Tem a privacidade de vocês, né? É, porque... Legal. Aqui dentro a gente não tá querendo muito não, né, Silvio? Não. A casinha ali é o banheiro que tá ali atrás? Não, é uma casinha que a gente fez pra guardar material. Ah. Essa aí ela fez um teste com o pau a pique. Legal. Ô, Silvio, conta a história dessa casa aqui. A sua mãe falou que você gostou da ideia dela de construir com terra. Como é que foi? Você já conhecia isso aí ou... Não, conheci junto com ela mesmo. Ela que contagiou você. É, quando ela teve a ideia, assim, acho que eu fui a primeira que a senhora mostrou, que ela mostrou. Uh-huh. Aí eu gostei. Logo de cara? Uh-huh. Você não foi daquelas que achou que ela era louca primeiro? Não, eu já gostei de cara. Eu fui a única que abracei mesmo. Uh-huh. E você quer vir morar aqui também? Sim. Seu marido concorda e tudo? Muito. E a dona Silvia adorou a ideia, né? Porque daí a galinha vai ficar com os pintinhos debaixo da asa, né? Legal. E aí? É, eu quero assim, ela bem... Igual eu ganhei esse tijolo do meu tio pra fazer o banheiro, o né? O tijolo baiano vazado ali? E é. Uma parede da cozinha. E uma parede da cozinha, mas uh-huh. O resto vai ser tudo de pau a pique. Você vai fechar com pau a pique? É, tudo. Eu quero aqui a frente, assim, tudo de pau a pique. Tem taquara, tem tudo? Sim. Sim, sim. E esse tijolão aí, conta a história dele. Você ganhou, foi isso? É, o tijolão a gente ganhamos de um amigo da gente lá da cidade. É tijolo de demolição, né? Isso, foi demolido uma casa, uhum. Aí ele doou os tijolos pra gente. Uhum. Aí a gente pagamos um moço pra desmontar a casa, né? Daí a gente conseguimos... Uns dois mil tijolo. Eu coloco... Mas na hora de carregar, só minha mãe com o meu marido que carregou. Que carregaram. É. Daí conseguimos fazer, mas daí foi tudo no barro também. Vocês não usaram nem cal nem nada? Não, foi é no tudo barro. No barro mesmo. Botou uma areinha também, não, será? Areia, sim. Foi. Botou areia, né? Foi, barro e areia. E você vai fazer um mezanino ali em cima, pelo que eu tô vendo? Isso, vai ser o quarto dos meus meninos lá em cima. Que legal, gente. O meu quarto vai ser embaixo, daí a gente vai ter que derrubar essa casinha. Que era a casinha inicial, né? Sim.
Vai ter que derrubar porque daí a gente vai fazer o banheiro lá. Tá, isso aí o seu Porque ela filho. ficou muito baixinha, só que o meu filho não pode saber que a gente E vai ele vai ver o vídeo. Não, E nossa, ele pode vai ficar mostrar pra doido. ele. Essa Porque casinha aqui é ele de pau fala a pique. é, ele fala que é o chalé dele. Ele não gosta que chame de casinha, tem que falar que é chalé. É o chalé dele, é mais chique, se né? falar casinha ou ranchinho, ele fica Não. muito bravo. Não é rancho, é chalé. Não, mas o que eu tinha perguntado pra vocês era aquela casinha ali, se é o banheiro. Ah, ali é o banheiro. Ah, tá, mas vocês Ah, falam... aquele lá? É. É o nosso banheiro. É, então. Porque assim, antes quando vim aqui, eu tinha que ir no mato e eu tenho medo de cobra. Ah, é? Então teve que construir. Ou senão, eu tinha que ir lá na madrinha. Ou eu tinha né? que ir lá na madrinha dela. Daí era longe pra ficar indo. E é Não chato dá você tempo, ficar né? enchendo o saco das pessoas também, Com né? certeza, é. Aí eu falei, ai mãe, eu não consigo ir, porque não tem nenhum buraco. Mas você sabe que eu acho que fazer assim, desse jeito, é mais perigoso, porque o bicho ali é sequinho, Mas né? não, eu chego, é que você estava gravando, eu chego, fico batendo na Fica madeira, batendo pra ver. bato no vaso, daí eu vejo que não sai nada, eu entro. Mas é não, porque daí assim eu tenho mais privacidade. Eu vou lá com o baldinho de água e Ah, tem a coisa da privacidade Sim. também, né? Verdade. Daí, ah não, porque é chato você ficar enchendo o saco, né? Igual a gente vem sempre, é igual você come alguma coisa, toma alguma coisa e você fica indo na casa É enchendo o verdade. saco, né? Não, eu pensei nisso, eu falei assim, nossa, porque hoje eu não fui no banheiro de manhã. Eu falei, nossa, onde será que eu vou? Ah, eu Por vou isso que eu ali já vi o mesmo. Igual, é banheirinho. feio, porque é um buraco, né? É um buraco na terra. Mas vocês não jogam a Né? terra em cima cada vez, Não, a não? gente joga água. É, Jogar. na verdade ele é meio provisório ali, né? É. Porque Mas a você joga. gente vai fazer logo aqui um aqui, né? Uhum. Já tem o rede de esgoto já. É, a gente já já tem fizemos também, já. É, a gente só tava terminando aqui pra gente começar a mexer no banheiro. É, o que que eu fiz? Quando a máquina veio abrir o alicerce ali, eu já pedi pra ele abrir já. A rede A rede de esgoto, esgoto. Só que ele chegou ser... até ali na pedra só. O resto eu abri na... Eu abri. Entendi. Eu abri mesmo no resto ali É que a rede de esgoto dela vai ser aquela... É, eu vou fazer o circuito de bananeira. Era essa que era a minha próxima pergunta. Você que vê esses vídeos de bioconstrução, não vou pode fazer. jogar essa coisa na natureza, Não, né? não vou jogar porque aqui tem muita mina d'água, né? Sim. Tem muita... Já vai fazer o círculo das bananeiras. Eu vou já fazer vai o círculo fazer da bananeira ali como embaixo. Vai fazer o banheiro, já vai construir o banheiro. Já junta Ela, das duas casas? Vai ser das duas casas já tá, já tá Legal. junto já. E o projeto foi seu também nessa casa ou foi dela? Foi dela. Meu também. O seu tudo, também? Tudo ela que desenha. É tudo eu aqui. Ixi. Eu que... Tá errado, né? Isso é errado, o corpo é sua. Aqui eu só abraço. É. Ela fala, eu falo, vamos. Assim, só uma coisa que eu falei pra ela que eu quero muito, que é essa parede aqui, dessa frente aqui, que eu quero só de garrafa. Só de garrafa? Só de garrafa. Eu quero ela inteirinha com garrafa. É aquelas garrafinhas que eu tô cortando Que você tá lá. Cortando lá na sua casa, tô cortando, né? É, Legal. Porque no pop o pessoal, dá pra colocar. O pessoal, na realidade, apoia eu, né? Porque o pessoal guarda as garrafinhas pra mim, né? É, Os bebum, bastante né? gente guarda. Teve a despedida da minha menina, veio 217 garrafinhas. Nossa, e aí, deu a lucro. Sogra dela, mandamos ver nas garrafinhas. Escuta, mas você ia fazer quatro águas, ia ficar, eu acho quatro águas muito bonito, né? Uhum. Por que que não foi quatro águas? Porque na realidade, assim, ele falou que ficava mais barato, né, Silza? Quatro águas mais barato? É. Não, porque outro ficava de cortar a... Não, assim é mais barato, né? Não, a quatro águas não, é. Assim, assim ficava é mais barato, isso, porque quatro águas e quatro dá muito águas corte. Tinha que cortar muita Perde telha, muita telha, muita madeira. Mais madeira, é isso daí mesmo. Achamos que isso daqui daí eu falei pra ele, pai, é mais dela. Em conta, né? Porque eu tô querendo economizar, né? Não, com certeza, é. Tô querendo economizar, daí... Eu acho que essa casa vai ficar pronta antes da sua, não vai não? Pelo jeito. Eu acho que vai. É, porque agora é só fazer as paredes, né? O meu tá É, mas vai. A minha intenção é fazer ali o cômodo ali, pra mim poder trazer... Os materiais que tá lá em casa, né? As portas, Ah, janela. Porque daí você já enfia aqui. É, daí eu guardo ali, né? E a parte de cima eu vou fechar, porque se a gente quiser ficar por aqui, pra dormir né? aqui, pra dormir verdade, aqui. E daí eu... Focar ali. Focar ali focar na na minha, outra, né? Tá. Na outra, né? Porque a nossa intenção é focar nela, terminar ela por dentro. Nem por... Não é nem tanto por pra fora. Poder ficar lá. É, né? daí a gente entrar aqui, né? Ah, pra gente entendi. Poder estar tá aqui. Então pra, é lá primeiro. É, pra gente depois começar a levantar as paredes aqui. Porque daí, como a gente vai estar tá aqui mesmo, daí a gente vai fazendo as paredes aos poucos. Uhum. E daí não tem pressa pra terminar essa. Agora, é em nível, né? Que vai ser assim, vai ter quantos? Dois ou três níveis essa casa aí? Porque ela vai descendo, né? É, ela aqui descer. Ela deu um degrau, né? Vai dar quantos? Acho que dá uns dois degraus aí, deu capaz, um, né? Dá. Três? Três degraus, o pai falou. Três?
Três degraus. Três níveis. Ah, três níveis. Vai ficar bonito, assim, é. Só tem que tomar cuidado pra não tropeçar. Ah, mas é que é bonito, é. E as janelas, as portas, você já tá caçando também, igual a sua mãe, não? Não, as janelas eu quero todas. Ah, não, mas eu tenho feito, lá, você... de madeira mesmo. Ah, sei, mas... Eu quero. Ela pediu pro um amigo da gente lá fazer, né? As janelas de madeira. E a minha mãe tem bastante janela de madeira, usada. Mas tudo usado. Tá. É, gente, eu não quero nada, nada comprado, assim, eu só quero coisa usada mesmo. Que legal. Ô, gente, agora só falta o Eduardo falar. Tem a minha janela lá também, banco. Ah, vamos lá, então tá. Então, não é agora ainda, Eduardo. Essa janela aqui. Ah, janela banco. Gente, essa janela é muito legal. Olha, vocês fizeram uma coisa que eu acho muito bacana, que é a janela baixinha, né, a parte de baixo. Sim. É um janelão, né? Porque o pessoal coloca a janela lá em cima e aí a gente parece que tá numa prisão, né? Sim. Vocês sentiram isso? Sim, essa de quem daí. Que foi a ideia de fazer a janela? Dela. Ô, Silvia, acho que você devia ser arquiteta, viu? Mas eu falo, é que eu nasci dia de São José, né? Acho que é por isso que eu tenho esse espírito, né? Ah, o carpinteiro. Né? É, carpinteiro, ah, né? Ah, você foi picado pro bicho carpinteiro. Foi. Que legal. E a janela tá meio tortinha, né? Isso dá pra ver. Tortinha, tá. E aí, e o marceneiro falou que vai dar jeito nisso, não? Não, dá. Ele falou que faz a janela, vai... Ele consegue daí fazer. Depois a gente coloca alguma coisa ali pra dar uma disfarçada, né? E aquilo ali é as tábuas... Ah, não, o que que é? É forro que tá ali, ali dentro, é, né? É, eu vou fazer um... Um dequinho aqui, ó. Ah, você vai fazer um deck. Vou fazer um nesse pedaço que sobrou aí, eu não vou cortar. Uma boa ideia, viu? É, deu pra dar uma porta. Se você quiser subir lá em cima pra você ver. Dá pra subir? Tem escada? Tem. Aonde? Aqui tá. Tem a visão lá. Aonde que é a escada? Ah, aqui, né? Sobe lá. Vamos lá. É, ela não sobe. Eu não subo. Eu subo. Sobe lá com ele. Eu vou subir lá, sim. Eu subo. Vai, então eu vou filmar você subindo aí. Nossa. Essa daí sobe até na árvore. É pequenininha, vai. Bom, então é isso aí, gente. Eu não sei se a gente tem mais o que conversar. A gente pode, talvez, agora conhecer a dona... É Ana, né? É. Ali da fazenda. Ah, é que lá é a janela da minha casa. Tá vendo os tubos do poço lá? Ah, você vai fazer aquelas redondas? Você gostou da janela redonda? Gostei. Agora eu quero ver pra encaixar, fazer o madeiramento ali, que você vai ter que pagar alguém, né, pra fazer. Ah, então já arrumei já o... O homem que faz pra o você. O homem que faz. Eu tenho um amigo que ele tem uma marcenaria mais pequenininha na garagem dele, sabe? Ele topou. Uh-huh. Mas eu vou fazer aquela que no meio, assim, ó. A pivotante, que chama? Pivotante, é. É, vou fazer aquela você lá. Você sabe até os nomes. Tudo. É, vou fazer aquela lá. Que legal. Muito bacana. Mas você vai fazer na altura mais baixa? Vou fazer um baixinha. Baixa também. É, baixinha. Tipo isso aí, baixinha pra sentar. Legal. Ó, parabéns, viu? Ô, mãe, fala pra ele que nós não vamos fazer parede aqui. Ah, é. Aqui eu não quero fazer parede, ó. Ah, vai ficar aberto? Vai ficar aberto. Tá. E vai ser o quarto dos meninos, eu vou colocar uma cortina assim, a hora que eles quiserem. Uh-huh. Puxa a cortina. Ah, eu botaria uma gradinha numa certa altura. É, eu vou ali. Fazer uma gradinha. Uma gradinha, vou, né? Vou fazer uma gradinha... De eucalipto, sabe aquelas madeirinhas violentadas? Daí eu vou pôr aquelas... Ah, aquelas madeirinhas tortas, de galho torto, né? Vai ficar bonito. É, vou fazer uma escada de madeira também pra subir. Ô, Silvia, eu tô achando que no fim você vai acabar fazendo casa pros outros, viu? Projetando casa pros outros. Pagar de fazer salgado e fazer casa. É. Ah, eu, assim, eu gosto de fazer salgado, entendeu? Mas eu gosto disso aqui. Você gosta disso aqui também? É, gosto disso aqui. Que legal. Não, porque você tem uma visão legal para a primeira casa que você está fazendo. Você já está pensando em um monte de coisa que o pessoal passa batido às vezes, viu? Muito legal. É, tem que pensar, né? Por exemplo, a sua casa ali, né, que é de hiperadobe, a Ana, ela deixou uns tocos de eucalipto também enfiados na parede para depois pendurar armário, se precisar pendurar sim. algum quadro. Você vai fazer isso também? Vou fazer. Que é que não chegou na altura ainda, né? É, vou deixar na sala, eu vou fazer muito... Pra colocar televisão, que eu não assisto televisão, né? Mas tem que ter, né? Tem que ter? Não, é por causa dos jovens, né? Dos mais jovens. O meu neto gosta de jogar videogame, né? Ah, entendi. É, daí, mais por causa deles. Eu sei, é uma isca pra eles irem na sua casa também, né? É, porque os dois netos que eu tenho vai morar aqui, né? Só a neta que não, né? Uhum. Os dois netos vão morar aqui. Então na casa da vovó tem que ter coisa boa pra eles ir lá. Tem que ter coisa boa, né? Na casa da vovó pode tudo. É.
Daí eu vou colocar também, né, na cozinha, né, por causa do armário. Uhum. É, isso, os armários. Só na... Embora o meu... Não gosto muito de armário de parede, não. Eu prefiro mais... No chão? É, não, eu prefiro... É, aquele de pezinho mesmo. Mas por quê? Porque o armário de parede é interessante, porque na hora que você passar o pano, jogar uma água, você fica à vontade ali, né? Agora, se você tiver o pezinho ali, já bate já na vassoura, né? Bate já no rodo, é, o doce usa tudo de parede, né? O meu, aquele... O meu é pezinho, né? Só tem um... Por que você não gosta com... Na realidade, aquele armário meu lá, porque casa de aluguel, a gente não quer ficar furando a parede, ah, né? Ah, entendi. É, não quer. Daí mas aqui vai ser seu, né? É, aqui vai ser meu, né? Aqui eu vou colocar. Eu vou colocar umas madeiras na parede, sim. Tem legal. Que colocar, né? Porque tem que já se prevenir, né? Uh-huh. Assim, depois não dá mais pra colocar, né? Daí tem que... É. Não, se bem que... Nessa aí dá, né? Parece que dá, né? Dá. Essa aí ela aguenta bem Ah, mas parece que se tiver dentro do saco, parece que não tem mais segurança, né? Se tiver já por baixo, né? Ah, sim. Do que depois ser fixada, aí claro. Tem que usar cimento, daí não vai adiantar muito, né? Essa é boa também pra subir. Lá em casa, como tinha antena, coisa, eu subia. É você que arrumava. Antena, tinha goteira, que subia pra arrumar a goteira. Tem que... Marido caminhoneiro tem que aprender a fazer tudo. Tem que aprender a fazer tudo. Carregar o bujão de gás. Escuta, ô Silvia, você falou que quer mostrar agora o reboco que você fez na casinha de pau a pique, que servia de... pra guardar material, né? É, eu... Vamos explicar por que que tá branquinho assim, né? Olha aqui, parece que você caiu isso aqui. Não tem nem cal aqui? Tem bem pouquinho. Conta a história desse reboco aí, Silvia. Então, eu fiz um reboco grosso, né, pra tampar os... Isso é um pau-pique, né? Vamos explicar. É um pau-pique, E desempenado. É, a taquarinha. Ah, tem as taquarinhas ali, é verdade, Daí eu fiz um reboco grosso, né, e depois eu peguei a areia fina. Daí... Ah, só que eu tive um trabalho, né? Eu levei o barro lá em casa, passei ele tudo na peneira, tirei as pedras. Barro branco. Barro branco. Daí eu coloquei ele na água, assim, ele amoleceu, eu passei tudo na peneira. Fiz aquela... Gente, você teve maior trabalho e vai ter que demolir isso aí agora. Ai, que dó, né? Mas que dó. Daí eu fiz o reboco fino. Tem bem pouquinho cal, só pra dar uma... Ah, você botou um pouquinho de cal. É, eu coloquei um pouquinho, mas é cal hidratado. Sei, não é sei. O virgem. Você lembra a proporção que você fez, não? Ai, não tô lembrado agora. Não tô lembrado. Mas eu... E areia fina. E areia fina. É. Nossa, ficou ótimo. Muito legal. Deu só um trinquinho aqui, ó. É, mas o pau-a-pique acontece isso mesmo, né? E como é que você teve ideia de fazer de pau-a-pique isso aqui? É, eu assisti no vídeo do biscuit, né? Tá, mas você já conhecia a casa de pau-a-pique? Você já viu fazer? Não, fazer não. Você nunca tinha visto? Não, nunca tinha visto. A casa que você morava não era de pau-a-pique também? Não, não era de era tijolo. Era sempre de tijolo. É, sempre de tijolo. O chão, já morei na casa do chão de terra, né? Mas certo. Era de tijolo. Tá. Era de tijolo. Legal. Nunca tinha visto. Ah, essa aqui foi uma experiência, né? Posso filmar lá dentro, não? Pode, pode. É, a gente guarda. Ah, vocês guardam essa coisa aqui, né? É, tem uma. Aí tá bem, bem barrigudinha. Ah, aqui só... Na outra parede lá, até já. É, tá bem tortinha, mas você, né, sabe que eu gosto quando fica barrigudo? Porque é a marca do pau-a-pique, sabe? Tá quentinho aqui dentro, né? É, quente não tá, tá menos frio que lá fora. É, tá menos frio, né? Aqui, ó, aqui tá mais quente, ó. É, aqui tá mais mesmo quente. Que é sem forro aqui também, né? Ó, parece que tem cimento, né? Dá até dó, né, Dede? Aqui, não, no, aqui no meu quarto dá pra ver bem a parede dela. Aí eu fiz com barro vermelho. Ó. Ah, você fez... Nossa, eu acho mais bonito esse. Mais bonito assim. Nossa, eu gosto mais é lindo, assim do que porque o outro parece cimento. É, isso aí eu fiz com barro vermelho. É, na realidade... Essa aí eu fiz com essa terra que tem aqui. Tá lindo. Na realidade, essa parede aqui, eu falei pro meu marido que eu não quero que mexa. Eu ia falar isso. Eu quero que deixe assim. É, eu falei pra ele, eu falei, não, quero que deixe assim. Que vocês podem passar uma baba de cupim? Sim, só pra manter ela assim. Porque eu quero mostrar pras pessoas que como ela que foi é? Feita de pau-a-pique mesmo. Nossa, igual maravilhosa. Igual o meu chão vai ser tudo cimento queimado, não quero piso, não quero nada. Vai ser cimento queimado. É, cimento queimado. Ah, a gente, casa inteira. Vamos fazer uma imagem com você. Ô, Eduardo, eu não vou perguntar nada pra você. Só vocês três aparecerem ali. Tá lindo essa cor dessa terra aí.
Você tem bom gosto, vem, viu? Oi? Você não quer aparecer lá? Aparece lá. Tudo bem, aparecer não tem problema. Não precisa falar nada. Não precisa falar nada, não vai doer. Beleza, ficou muito lindo. Dá um abraço em vocês, fica mais um abraço. Aí, beleza. Família de terra. Legal. Gente, vamos descer lá na... Você tá com o apelido do meu marido, é Tatu, né? Tatu? Então foi ele que deu ideia desse negócio de terra. Por que é Tatu, Eduardo? Por quê? Ah, eu apelidei um moleque uma vez de Tatu, né? Ele andava meio sujo de terra, né? E o negócio virou pro meu lado. Virou contra você. É, daí todo mundo começou Tatu, ficou por Tatu. Não, o senhor entrou no telhado e foi arrumar alguma coisa no telhado e saiu todo sujo, todo sujo. De terra. Daí ele falou assim, ó, o Tatu. Pronto. Já virou Tatu. Aí virou Tatu. Ô Eduardo, alguma vez você questionou as ideias da sua esposa quando ela quis construir com terra, não? Eu queria fazer de tijolo, mas já que ela queria fazer de terra, eu abracei. Abraçou a ideia. Mas em nenhum momento você achou que era perigoso, que não ia ser não. Tão boa a casa? Não, eu gosto também. Eu acho mais difícil, né? É mais difícil para construir, mas fica legal. Mais difícil, é a mão de obra. É a mão de obra. Não, entendi. É mais difícil porque não tem a mão de obra. Fica muito bom, fica gostoso, uma casa maravilhosa. Igual, ele que colocou, ele que levantou todas as paredes aqui. Esse tijolo você que assentou? É, nós dois que fizemos, né? Aham, tudo foi você. Eu sou a servente, né? É, e foi ele. Que legal. Daí eu sou a servente, ele só fica assim, tijolo, massa, não sei o quê. Ele com meu marido fez, eles que botaram. Isso é muito legal quando quem vai morar, o dono participa da obra, né? E aí, gente, vamos descer lá pra ver se é. Você já avisou que nós vamos ou não? Nós vamos chegar de surpresa? Não, vamos chegar de surpresa. Eita, vamos lá então. Isso aqui que ficou bastante rústico, né? Ah, mas isso aí dá uma lixada, né? É. Tranquilo, né? A Fiusa não quer lixar? Nem lixar? A porta ali, ó. Mas não tem ferpa? Não tem. Ah, não, já tá lisinho. Não quero. Foi cortado na motosserra, né? É. Eu ganhei do meu padrinho ali. Ganhei. Ah, não, assim é mais bonito. É só passar um verniz e tá lindo. Tá legal. Vai ficar bonito mesmo. Não, já tá bonito, na verdade, né? Com essa terra. Ah, e, por exemplo, essas paredes que tá com o tijolo aí, o que você vai fazer? Então, eu, se tivesse um jeito de manter ela assim, passar alguma coisa e tampar o buraco, eu não queria fazer muita rebocar, coisa nela, não, né? Não. Mas tem, sim. Eu queria, tipo, manter ela desse jeito. Desse jeito. É. Mas dá, sim. Conversa com o pedreiro pra você ver, eles vão te falar como que faz. É, porque se tivesse alguma coisa que passasse nela... Só um reboque fino e pronto. E daí... Não, mas ela não quer esconder o tijolo. Eu não quero esconder o tijolo, eu quero deixar mostrando. Mostrando, né? Não, eu vou ao buraco. Assim, se tivesse alguma coisa que desse pra passar e manter ele assim. Ou o que você podia fazer? Pegar uma massa bem aguada mesmo pra tampar os buracos. Ah, é verdade. Porque na parte de fora eu não vou. Eu já não vi, acho que o Orlando fez isso numa parede. Eu acho que eu vi ele fazendo isso. É, e depois aí tira só em cima do tijolo, assim, sim. Né? É isso que ele igual fez. Na parte de fora eu quero ela bem rústica mesmo. Eu não quero que mexa. Eu não vou pintar ela. Tá. Igual a minha casa eu não vou pintar. Vai ficar com a cor da terra. Vai. Eu quero ela bem rústica. E essa ideia também, de onde que vem? Ah, tudo de vocês, né? Você com seus vídeos é a nossa inspiração. Que legal. Eu tava falando pra sua mãe que eu fiquei muito feliz de ver vocês botando em prática as coisas que eu acredito também, sim. Né? Eu faria igual vocês estão fazendo, assim. Né? É, todos os vídeos que ela vê, ela me manda. Eu fico, daí eu, assim... De um, você vai pulando vai pra pulando outro. Pra outro. E tem outros canais também que mostram esse tipo de coisa, ela né? Sempre, ela participa de todos, né? É. Aí... Eu tava falando pra sua mãe, se você tiver tempo, tem grupos no Facebook que são de permacultura e bioconstrução. Ah, porque você fica recebendo atualização ali, às vezes tem uma ideia interessante, né? É verdade. Eu mexo bastante, ela já mexe pouco, né? Ela tem pouco tempo. Então, aí a gente combinou de dar o seu telefone, que vai ficar na descrição do vídeo. Uhum. E vai pedir para as pessoas mandarem mensagem de texto para você, se elas tiverem interesse de participar de alguma um mutirão aqui que vocês fazem. Aí vocês combinam, vocês bolam um jeito aí. Se vai dar comida. Pra aprender. Cobra alguma taxinha para as pessoas, né?
Porque quando cobra, as pessoas valorizam mais também, é, né? É, assim, cobrar uma taxinha pra gente poder também dando alimentação, um café da manhã, né? Sim. Um almoço. É, mas é o tempo de vocês, porque também. Às vezes tem gente que vai vir aqui e não tem nem capacidade de trabalho, às vezes, né? Sim. De carregar peso, é né? Só aprender, é, só né? Aprender. Que é só aprender, né? Então aí esse teria que pagar. Porque deixar claro que tem que ajudar, né? É, o certo mesmo é quem vir. É, ela tem que praticar para ela poder aprender. Para poder, né? Aprender, senão, claro. Só ver assim é difícil, né? É, o aprendizado quando é com a mão é outra história. Mesmo. Legal, gente. Vocês estão de parabéns, viu? Não, obrigada. Não canso de elogiar. E foi. Agradeço a Ana de ter tido ideia de fazer uma como fala, uma conversa de vídeo, né? Uhum. Entre a gente, porque daí eu pude ver sua cara, você pôde ver a minha e a gente teve ideia. Nossa, de vir aqui. Pra mim foi, né? Porque eu falei assim, acho que eu nunca vou conseguir chamar o Chico pra vir aqui, né? É, mas... Daí eu já tava pensando de ir na casa da Penha pedir ajuda foi pra ela, pra dona Jura? Ela. Ah, é, eu tava pensando. Seu pensamento tem força, hein, filho? Mas eu só falo... pensa coisa boa, por favor. Mas eu falo pra minha irmã, né? Que as palavras têm poder tem, e o pensamento, tem, né? Claro, sempre falo pra ela, pensa positivo. Daí eu falei pro Eduardo assim, ai, dona Ana falou que o Chico vai vir na casa dela, mas não é justo o Chico vir na casa dela se eu sigo ele, eu sigo tudo. Você não sabe o pior, quando o Ronaldo falou que você ia, eu falei assim, não deixa ninguém ir não, porque senão vai atrapalhar. Mas se você tivesse ido, ia ajudar, ia ser bom. O burro aqui falou não. Daí mas... eu falei, Eduardo, não sei se foi o Eduardo pra quem que eu falei, nossa, mas não é justo, né? Eu sigo o Chico todo tempo, há mais tempo que ela. Por causa dele, né? Porque a inspiração dele, e ele vai na dona Ana. Eu falei, ah, não. Nossa, na hora que falou assim, o Chico vem vir, ela ligou pra mim, ela fazia, ai, o Chico. Bom, então estamos aqui pra realizar o seu sonho e pra mim tá sendo uma coisa maravilhosa também poder ver gente executando exatamente aquilo que eu acredito. Pelos motivos que eu faço os vídeos, esse é um dos principais, gente. Inspirar as pessoas, né, a fazer a própria casa com material natural. Obrigado, gente. Coisa usada, obrigado, né? Você obrigado, você. Vamos lá na Ana, lá? Vamos descer? Vamos. Beleza. Olha lá. A janela é boa, né? É. Não, a janela é boa. Ah, eu vou sentar na janela. Filma eu na janela aqui, ó. Filma ele na janela. Filma eu que eu vou sentar, porque eu adoro sentar nessas janelas. Gente, depois do trabalho, a melhor coisa é sentar aqui. Bom, o pôr do sol é pra lá, né? É. O pôr do sol é pra lá. Então faz de conta que eu tô do outro lado aqui. E ficar apreciando a natureza aqui. Ô, coisa boa. Porque janela boa é assim, é feita pra sentar. Verdade. Aqui, ó. Tem, dá até pro comprimento dos pés e tudo. Cabe até dois se não for muito espaçoso. Ai, bendita ideia de fazer janela assim.